De Direito Administrativo, nós chegamos aqui na teoria dos atos administrativos. Né? Tem um assunto muito importante aqui para a tua prova e, claro, que nós vamos rodar o quadro inteiro, ver os pontos mais importantes, interessantes, aqueles que são imprescindíveis para a prova. Com certeza eles haverão de ser vistos. Então eu queria que vocês ficassem muito atentos para esse assunto de hoje. Vamos lá, Direito Administrativo é a nossa disciplina direito administrativo e o assunto é a teoria dos atos administrativos, um assunto que não se encontra, veja bem, em legislação. Então ninguém vai encontrar isso aqui em lei alguma, não vai ter uma lei para tratar dos atos administrativos, é um assunto doutrinário. Teoria dos atos administrativos. Teoria dos atos administrativos. Vamos lá. Professor, eu posso embasar pelo menos por alguma lei? Bom, se tem uma leizinha mais ou menos ainda para você estudar, em alguns pontos, quando você for estiver estudando a, a, os atos administrativos, se tem uma leizinha legal, é a lei 9784 de 99, que é a lei do PAF, que estabelece o processo administrativo federal, certo? Para a União, para as fundações, para as autarquias federais, para as empresas públicas federais, para as sociedades de economia mista federal, quem for federal vai estar submetido às regras da 9784. A 9784, ela vai ter lá na parte de competência, finalidade, principalmente na competência, a, o apoio necessário para a teoria dos atos administrativos. Então, como é que a gente abre é, esse assunto? A gente abre conceituando o ato administrativo, fazendo a distinção entre ato jurídico. E ato administrativo, fazendo a conceituação entre fato administrativo e ato administrativo, e conceituando o silêncio administrativo. Sempre que a gente estiver falando em ato administrativo, nós temos que entender que antes existe o ato da administração. Então, é como se eu dissesse que todo ato administrativo vai ser um ato da administração, mas nem todo ato da administração vai ser um ato administrativo. Por exemplo, quando tem a nomeação de um servidor público, isso é um ato administrativo. A nomeação do servidor público é um ato administrativo, porque é uma manifestação unilateral. Mas quando eu tenho, por exemplo, a, a expedição de um ofício, isso não é um ato administrativo. Isso é um ato da administração. É um ato corriqueiro que a administração pública faz no uso das suas atividades diárias. Beleza? Então não confundamos aqui, antes de mais nada, o ato da administração e o ato administrativo. Certo? Muito bem. Qual é o conceito de ato administrativo? Vamos lá. Bom, conceito de ato administrativo é que ele é uma manifestação unilateral de vontade da administração pública. Manifestação unilateral de vontade da administração pública. O primeiro passo é esse. É nós entendermos isso que um ato administrativo é uma manifestação unilateral de vontade da administração pública. Ela tem as suas vontades e essas vontades são manifestadas por meio dos atos administrativos. Quando ela manifesta unilateralmente é porque ela não deu chance para a outra parte se submeter à apreciação. Então a administração ela vai, se manifesta, se impõe em virtude da supremacia do interesse público sobre o privado e ela não dá brecha para que a outra parte manifeste sua opinião. Por isso que eu digo que o ato administrativo é verdadeiramente uma manifestação unilateral de vontade da administração. Por exemplo, quando eu digo que a administração pública desapropriou um imóvel, essa desapropriação, ela vai ser um ato administrativo. Por quê? Porque a administração pouco importa se a outra parte aceita ou não aceita. Ela vai se exprimir Dentro da vontade soberana que ela possui, fazendo com que o ato administrativo seja realizado. A nomeação em um concurso público é uma manifestação unilateral. Por quê? Porque não precisa da essência da outra parte. Logo, qualquer questão de concurso que falar de bilateralidade vai ser considerada errada. Mas não podemos confundir a unilateralidade com a bilateralidade. Então, unilateral é aquilo. Que se expõe a uma parte, independentemente da sua concordância, independentemente do seu aceite, independentemente do seu levante, pouco importa o que a outra parte acha. Todo, todo ato administrativo é unilateral? Sim. Se eu tiver bilateralidade num contexto, você pode ter certeza de uma coisa. Ali não tem um ato administrativo. Se eu falo assim. Um contrato administrativo de abertura de conta corrente acabou de ser firmado por um cliente, um usuário de serviço público, junto a um banco público. Então, houve um ato administrativo? Não, houve ato administrativo, não. Porque nenhum tipo de contrato é ato administrativo em razão de um contrato não ser unilateral. Não existe contrato unilateral, porque existe a necessidade do aceite da outra parte. Então, sempre que eu tiver unilateral... É porque eu estou falando que se impõe uma só parte. Uma só parte vai se manifestar. Se eu tiver bilateralidade, é contrato para lá. Numa licitação, por exemplo, se eu tenho uma licitação, pós-licitação, faz com que exista o contrato administrativo. Se faz com que exista o contrato administrativo, eu tenho o quê? Bilateralidade. Então, não é nada ligado ao ato administrativo. Professor, mas me diga uma coisa. O direito que vai influenciar no ato administrativo é o direito público ou o direito privado? É o direito público. Direito público. Então, um ato administrativo, ele é de direito público e não de direito privado. Ele é de direito público e não de direito privado. Ele produz efeitos jurídicos? Produz. Que efeitos jurídicos? Efeitos jurídicos imediatos. Efeitos jurídicos imediatos. Então, o melhor conceito para ato administrativo é esse. É uma manifestação unilateral de vontade da administração pública, capaz de produzir direito efeitos é, jurídicos imediatos sob a égide do direito público e não do direito privado. Esse é o melhor conceito para o que vem efetivamente a ser ato administrativo. Nós não podemos confundir então o ato administrativo com o ato da administração. O ato da administração, ele é gênero. E o ato administrativo, ele é o que? Espécie. Tá? O ato da administração é gênero. E o ato administrativo é o que? Espécie. Então, se a administração está lá e abriu uma licitação, é um ato da administração. Se a administração está lá e colocou os horários é, que vão ser feitos os atendimentos aos usuários do serviço público, é um ato da administração. Se a administração está lá e mandou reformar o prédio por meio de uma licitação, é um ato da administração. Só não podemos confundir o ato da administração com o ato administrativo. O ato administrativo ele é uma espécie do gênero ato da administração. Por isso que eu encerrei a frase que diz que todo ato administrativo é um ato da administração. Você pode ter certeza. Vi um ato administrativo. Então, ele é um ato da administração? É. Mas nem todo ato da administração vai ser um ato administrativo. Por exemplo, um contrato administrativo feito pela administração pública é um ato da administração. Ou não? Não foi ela que fez? Não foi ela que produziu aquilo? Mas aquilo não é um ato administrativo. Entendido? Então eu posso ter um ato da administração que vai ser um ato administrativo sempre? Não. Mas eu vou ter um ato administrativo que sempre vai ser um ato da administração. Isso é de uma importância fenomenal para a sua prova de concurso público. Certo? Você que vai fazer o Tribunal de Justiça. Ou a Polícia Civil do Ceará, né? ou o INSS, isso aqui cai, isso aqui é forte na sua prova, né? a básica de direito administrativo, que muitas vezes pode se tornar específica, como é o caso do TJ. A, a, na última prova, nós tivemos uma a quantidade enorme de questões de direito administrativo, como específica de técnico judiciário da área judiciária. Mas vamos lá, vamos dar continuidade aqui. Professor, sabendo disso que ato da administração é diferente de ato administrativo, me diga o que é o fato administrativo. Qual seria a diferença entre o fato administrativo e o ato administrativo? É importante isso aqui, viu? Ó, quando eu falo de fato administrativo, é mista que nós salientemos o seguinte: fato administrativo é uma situação. É uma situação, é uma ocorrência. Eu gosto muito da palavra ocorrência. Aconteceu alguma coisa, é um acontecimento. Aconteceu. Né? Já o ato da administração, aliás, o ato administrativo, melhor dizendo, é uma manifestação formal, muitas vezes, que é publicada, a depender da situação, em meio oficial. Publicada em meio oficial, é uma manifestação. Você já sabe que essa manifestação é uma manifestação unilateral. E você agora está sabendo que ela vai ter publicação em um meio oficial. Então, situações acontecem todos os dias na administração pública. A gente acompanhou, por exemplo, aí, na semana passada, o desmantelamento de um, né, de, um, de, um, de um indivíduo que tinha se pintado um <laughs> cara totalmente, totalmente amador se pintou, mandou a foto para a Sebraspe. Se pintou de, de negro, mandou a foto para a Sebraspe, dizendo que deveria concorrer às cotas para negros. A Sebraspe ela não tem poder de investigação de nada. Então os caras veem, quem faz a investigação posterior deveria ser o INSS, no caso, foi um servidor do INSS. E o cara entrou, estava trabalhando na agência, mas ele não era negro. Então o que é que aconteceu? O que, é que aconteceu? É branco dos olhos azuis, né? inclusive. O que aconteceu? O ato administrativo que o nomeou foi tornado sem efeito. Só por que, é que não foi aberto um PAD? Porque não é aberto PAD contra uma pessoa que não é servidor. Ele não é para ser demitido mesmo. Por quê? Porque ele não era servidor, não. O ato dele nem aconteceu. O ato de nomeação dele, ele não, em, outra, em tese, ele não passou no concurso. Porque ele concorreu a uma reserva de vagas que não era dele. Professor, ele vai responder? Vai, macho. Aí não é contigo, não. Aí está falando do direito administrativo. Não vai para o direito penal, não, senão tu vira delegado. É um monte de delegado na internet que tem. Né? É, basta. Deixa o pessoal comentar lá na internet. Você sabe que, para o direito administrativo, o ato de nomeação dele foi tornado sem efeito. Ou seja, aconteceu uma situação que foi um fato. Essa situação foi objeto de uma fiscalização e gerou um ato. Qual foi o ato? A situação, qual foi? O fato do cara. Ter se pintado de, de negro, preto, moreno, sei lá. <laughs> para se passar numa situação que ele não era. Isso foi o fato. E isso gerou o quê? Um ato. Que a nomeação tornada sem assim, efeito. É então, não é só esse o fato que acontece na administração. Existe um falecimento. Falecimento, por exemplo, o servidor morreu. Quando o servidor morreu, aquilo ali é o quê? Aquilo ali é um fato administrativo. Por quê? Porque ele vai poder gerar um ato administrativo. É uma situação que aconteceu dentro da administração, que gera a necessidade da administração publicar um ato oficial que dê guarida aquele fato que aconteceu. Por isso que sempre nós dizemos que é possível que o fato venha primeiro e o ato administrativo venha em segundo lugar. Mas nada impede que nós tenhamos o ato vindo primeiro e o fato vindo em segundo lugar. Então, a gente pode ter um ato administrativo produzido e a consequência do ato administrativo ser um fato. E a gente pode ter um fato administrativo produzido e a consequência do fato administrativo ser um ato. Não é? Se o servidor morreu, isso não é um fato? Isso produz um ato, que é a publicação no meu oficial de falecimento. Então, primeiro veio o fato, depois veio o ato. Mas eu poderia também primeiro vir ter um ato administrativo para depois eu ter um fato administrativo. Por exemplo, no momento em que a prefeitura, por meio do prefeito, manda derrubar um muro que foi construído num terreno ilícito, num terreno que não é dele da pessoa, da propriedade dela, pertence à prefeitura, esse ato administrativo do prefeito é um ato, um ato. E a situação, o acontecimento, vai ser quando os caras forem lá no muro e derrubar o muro. Então, primeiro veio o ato, no meu último exemplo, para depois esse ato dar origem a um fato administrativo. Você tem que ter cuidado. Então, vai ficar aqui uma observação importante. Qual? Qual é a observação que eu faço aqui? Observação fatal. O ato administrativo, o ato administrativo pode vir antes ou depois do fato administrativo. O ato administrativo pode vir antes ou depois do fato administrativo. O que, é que a prova pode dizer? Que, obrigatoriamente, o ato administrativo tem que vir depois do fato. Mentira. Ele pode vir antes ou depois do fato administrativo certo muito bem professor você falou que o ato administrativo é uma manifestação eu entendi mas e quanto ao silêncio administrativo o silêncio administrativo ele viria também a ser um ato administrativo essa é a pergunta que a prova pode fazer o silêncio administrativo quando a administração se cala é possível que esse calar da administração, esse, essa não expressão da administração, possa se tornar um ato administrativo? Bom, se a pergunta for é possível, a questão está certa. Se a pergunta for que sempre, ou a afirmação for que sempre o silêncio administrativo vai produzir um ato administrativo, a informação vai estar tá errada. não depende de como a prova vai trazer a questão. Nem sempre o silêncio administrativo gera um ato administrativo. Nem sempre. Vai depender. Silêncio administrativo, ele pode gerar um ato administrativo ou não. Eu posso ter primeiro silêncio, só que esse silêncio embasado numa lei, ou num regulamento, ou numa portaria, ou numa normativa, que diga que se a administração não agir dentro de um certo determinado tempo, considerar-se automaticamente feito aquele ato. Professor, como assim? Vamos imaginar que houve uma recomendação, imagine comigo, pense comigo, houve uma recomendação do Ministério Público para a Prefeitura de Quixadá e o Governo do Estado tomarem as medidas pertinentes para reformarem os trechos que ligam Quixadá a outros municípios do Estado. Já que motoristas desviando dos diversos buracos na estrada estão causando atropelamentos, capotando carros e vidas estão sendo ceifadas. Foi feita uma recomendação pelo MPF, a prefeitura aceitou, o governo aceitou e disse que vai agir. Eles juntos fizeram com que existisse uma portaria, uma portaria intergovernamental, envolvendo o governo do município e o governo do estado, no sentido de tomarem as medidas pertinentes a realizar o recapeamento dessas estradas. E eles disseram que, se em 15 dias úteis as obras não forem iniciadas, será automaticamente feito esse projeto pelo próprio governo do estado. Se os dois consentiram nisso e baixaram portaria nesse sentido, passados os 15 dias úteis, se ninguém agir, a parte que foi colocada na portaria, como se tivesse que agir quando passar os 15 dias úteis, automaticamente vai ter que agir houve um silêncio da administração, sim ou não? Sim, e esse silêncio da administração, esse silêncio administrativo deu origem a um ato administrativo deu origem a um ato administrativo então você tem que entender a seguinte situação, ó, para que o silêncio administrativo para que o silêncio administrativo possa dar origem para que o silêncio administrativo possa dar origem a um ato administrativo, é necessário, é necessário que haja justificativa prévia em lei ou em normativa. Com força de lei. Ou em normativa, com força, com força de lei. Pronto. O que é que eu tenho aqui? Para que o silêncio administrativo possa dar origem a um ato administrativo, é necessário que haja justificativa prévia em lei ou uma normativa com força de lei. Posso puxar, posso puxar aqui para você preencher melhor o seu caderno. Um exemplozinho, né? exemplo foi dado um prazo foi dado um prazo pelo legislador para que se naquele prazo nada fosse feito nada fosse feito Haveria a chamada sanção tácita. Sanção tácita. Ou seja, é possível que dependa de uma aprovação do prefeito uma determinada regra administrativa que vincularia os administrados de um município. Se a lei deu um prazo específico, dizendo que a prefeitura tinha que se aplicar a resultado dentro daquele prazo, e a prefeitura nada fez, encerrar aquele prazo é como se eu tivesse uma sanção tácita. O que é o tácito é o silente. É como se mesmo em silêncio aquilo fosse aprovado. Mas por que, que aquilo foi aprovado mesmo eu estando em silêncio? Porque existia uma normativa prévia. Existia uma normativa prévia dizendo que o silêncio traria a confirmação. E, e existindo esse silêncio, a confirmação foi gerada. Então é por isso que eu coloco esse exemplo. Foi dado um prazo pelo legislador para que. Se naquele prazo nada fosse feito, haveria a chamada chamada sanção tácita. É o aceitamento tácito. Quem cala, consente. Quem cala, está dizendo: não, eu, eu não me reprimi contra isso. Fiquei calado, é mesmo que eu tenha dito que queria que aquilo acontecesse. É como se o Estado tivesse dito isso. Agora, agora cuidado. Se a tua prova disser que o silêncio administrativo, é em regra, Produz um ato administrativo, a questão está redondamente errada. O silêncio administrativo, via de regra, ele não produz ato administrativo. O silêncio administrativo ele só produz ato administrativo se tiver previsibilidade em lei de que aquele silêncio vai gerar um ato administrativo. Certo? Tem que ter previsão em lei de que aquele silêncio, caso venha a acontecer gerará um ato, gerará automaticamente, tacitamente. Por isso que eu coloquei essa palavra tácita aqui, ó. Gerará o quê? O ato administrativo. O silêncio em regra não gera um ato administrativo. Entendido ou não? Muito bem. Professor, tranquilo. Compreendido então essa questão. O que seriam os atos discricionários discricionários e vinculados o que seriam os atos discricionários e os atos vinculados para quem não sabe se um ato é discricionário é porque existirá uma margem de liberdade de atuação margem de liberdade e de atuação de atuação em que se escolhe em que se escolhe agir de um jeito x ou y sendo as opções estarão sempre onde? Na lei. As opções estarão sempre na lei. Eu não posso tomar um ato discricionário a cabo fazendo com que as opções sejam especificadas pelo agente. As opções X, Y, Z, W de escolha estarão sempre previstas em lei. Já no vinculado, a própria lei. Dá o único caminho, a própria lei dá o único caminho ao qual o agente deverá percorrer. Percorrer. Nesse caso aqui, não tem choro nem vela. Eu só tenho um único caminho. Eu busco uma outra alternativa e ela não existe. Eu busco uma outra estratégia e ela não existe. Só existe um único caminho que o administrador, o agente público vai poder recorrer. E esse único caminho ele está presente onde? Na lei. Sempre, pessoal, seja no ato discricionário, seja no ato vinculado, sempre é a lei quem vai dizer como a gente deve agir. É a lei. Não tem essa de sugestão, é a lei. Por exemplo, se eu tenho uma legislação que diz que a penalidade pode ser de advertência, de multa ou de pagamento de fiança, essas três opções estão na lei, fazendo com que aquela punição seja discricionária. Se a gente analisasse um ato judicial, você percebe que no ato judicial também pode existir. Discricionariedade, porque o juiz ele tem, por exemplo, uma pena para aplicar. A pena vai de 8 a 30 anos, ele pode dar 10 anos, ele pode dar 12 anos, 15, 25. Ele faz a dosimetria da pena de acordo com os agravantes e com as atenuantes. E ele pode fazer com que haja discricionariedade. Mas sempre essas possibilidades estarão na lei. É a lei quem vai dizer quanto é o quanto. É a lei quem vai especificar quantas é são as margens. Não é uma vontade do agente, vocês estão me entendendo? Então, o que é que é discricionário? É aquilo que eu posso ter uma liberdade para atuar. Cuidado, tem muita gente que confunde que a discricionariedade é entre fazer e não fazer. Não é isso não, viu? Discricionariedade não é escolher, será que eu faço, será que eu não faço, de forma alguma. Discricionariedade é você esperar o melhor momento para agir escolhendo entre uma opção X e uma opção Y sendo que essas opções X ou Y estarão sempre presentes na lei. Isso é discricionariedade. Então, não confunda a discricionariedade com a vinculação. É por isso que a Maria Silvia Zanella de Pietro, se a gente pegar a, a versão da de Pietro, ela vai dizer que não há um ato administrativo 100% o quê? Não há um ato administrativo 100% discricionário. Não há. Não há um ato administrativo 100% discricionário. Por quê, professor? O que ela quis dizer com isso, essa mulher? Ela quis dizer que não existiria um ato administrativo que fosse 100% formado pela situação discricionária do agente. Olha para cá. Não é o agente quem faz escolhas embasado 100% nele. Ele pode sim, de acordo com a proporcionalidade e a razoabilidade agir, mas sempre escolhendo as opções presentes na lei, na lei. Posso dizer então que não há um ato administrativo 100% discricionário. Pois todos pois todos têm um fim vinculado. Pois todos têm um fim vinculado. Todos têm um fim de vinculação. Vinculação é o que a lei. Mesmo as opções estando na lei e o agente podendo seguir, ele não vai poder criar uma outra opção. As opções são aquelas que estão presentes na lei. Então essa é a grande diferença para tu entenderes sobre ato vinculado. E ato discricionário. Tá certo? Então, ato vinculado, ato discricionário, silêncio administrativo, fato administrativo, ato administrativo, ato da administração, conceito de ato administrativo. São assuntos importantes aí para a gente começando a, a parte de teoria dos atos administrativos, que eu já vos falei. É um assunto totalmente doutrinário. Não existe lei, não existe jurisprudência nesse momento. Para o assunto de ato administrativo, tá certo? Então vamos adiante aqui. Chegamos aqui agora aos atributos do ato administrativo, que não se confundem com seus requisitos, nem com seus elementos, que são outras, outras espécies que serão por nós estudados. Então, atributos do ato administrativo são os seguintes: nós vamos ter. A regra do pate, que é a regra famosa do PAT, né, onde a gente tem a presunção de legitimidade e de veracidade, presunção de legitimidade barra veracidade. Nós vamos dividir ela em duas. Nós temos a auto-executoriedade, auto que a doutrina moderna subdivide em executoriedade e exigibilidade. Exigibilidade. Nós vamos ter a tipicidade, ela, essa daqui é trazida principalmente por Di Pietro, e nós vamos ter a imperatividade. Então, em tese, claro que a gente vai falar. Dicas sobre uma banca específica. Ah, essa banca cobra assim, essa outra banca com cobra desse jeito, não. Vamos conhecer essa banca aqui porque ela costuma fazer assim. Isso nós vamos ver, mas em tese é aquilo ali. Quando eu olho para, para os atributos do ato administrativo, eu chego ao PAT, presunção de legitimidade, depois presunção de veracidade, aí vem a autoexecutoriedade, aí vem a tipicidade e aí vem a imperatividade pat regra do pate. Professor, estou entendendo, beleza. Vamos estudar cada uma delas. Vamos sim, vamos estudar cada uma, começando aqui por pelo P, né? Presunção de legitimidade, presunção de veracidade. Esse binômio aqui. Nós vamos dividir porque a doutrina costuma dividir. Então é importante que nós estudemos aqui, ó. Primeiro, a presunção de legitimidade, para entendermos o que, é que ela significa. E depois, a presunção de veracidade. Primeiro, legítimo é aquilo que está na lei. Não tem ponto de fugir, não. É tudo, tudo que é legal. Se uma coisa é legal, ela é legítima, ela é original. O que é presunção? Significa, vem do verbo presumir, que significa se antepor à verdade se antepor o que existe quando eu presumo é porque eu me anteponho ao que é real presumo que você está estudando para concurso é porque eu imagino que vocês estão aqui numa sala de aula fazendo as anotações e esperando que um edital de um concurso saia para que vocês possam ser aprovados no concurso pelo menos é isso que eu presumo presumir significa pensar de forma antecipada. E claro, aplicando a realidade dos fatos. Pois você precisa entender que a administração pública, por meio dos seus agentes, possui algo chamado presunção de legitimidade. E o que é que isso significa? Isso significa que tudo que a administração pública fizer é presumido legal. Isso mesmo. Ainda que você ache, porra, mas isso é ilícito, mas é presumido como legal vamos pegar lá o cenário administrativo do que a gente está acompanhando e creio eu que vocês estejam acompanhando também no momento em que nós tivemos a prisão e a condenação do ex-presidente Lula nós tivemos provas robustas nos autos de um processo nós tivemos uma imagem é, trazida por um, por um juiz que a, a nós mesmos a própria sociedade intitulou como super homem o salvador da pátria o homem que mudaria a história do Brasil né? nós tivemos tudo como presunção de legitimidade. De repente vem uma revista americana, ou da puta que o pariu, sei lá, e traz dados fáticos de que houve uma espécie de parceria, de conluio, entre o Ministério Público e a própria Justiça Federal, entre a Procuradoria da República, diretora da Operação Lava Jato, em Curitiba, na figura do Delayol, e do juiz Sérgio Moro. O que não pode, porque há uma imparcialidade sem precedentes na Justiça Federal Brasileira e na Justiça Estadual Brasileira. Um juiz ele não pode ficar trocando informações com o MP, dizendo, Ei, já ofereceu a denúncia, Espero que... será que dá para a gente barrar assim? Será que dá para a gente fazer assim? A gente tem que evitar que ele chegue ao poder. Isso não existe. Se isso realmente for confirmado, em tese, for levado ao cabo pelo STF, é possível, sim, que o Supremo Tribunal Federal revogue, re desestruture todas as prisões, não só do Lula, do Eduardo Cunha. Né? Do, aí volta para a liberdade não só o Lula, Cunha. Volta o Palocci. Volta o tesoureiro do PT, volta a porra toda. É fé de cascata. Não é? O Lula é o famosinho da Lava Jato. Não é? Mas nós sabemos que a Lava Jato não envolve só o ex-presidente do Brasil. O fato é que, até que se prove o contrário, aquilo é o quê? É legítimo. Por quê? Porque o ato realizado por um administrador, por um agente público, o ato realizado na administração pública, seja ele intermediário ou final... Ele tem presunção de ser lícito. Ele é presumidamente legal, lícito, dentro da lei. Então o que é presunção de legitimidade? É quando eu digo que presumem-se legais os atos administrativos realizados pela administração pública. Ah, o cara lá do INSS que se pintou de, de carvão, sei lá que foi aquilo lá de tinta guache, né? de repente a tinta manchou e ele ficou branco de novo. Hã? Não é não? É, e, de repente, ele voltou a ficar branco de novo. É presumido legal o que aconteceu. Se houvesse, houve no caso concreto, uma prova em contrário, conseguiu-se provar que aquela presunção de legitimidade que ele tinha não merecia acontecer. Mas por quê? Porque provou-se o contrário. Enquanto não se provar o contrário, eu não posso desmanchar um ato administrativo. Isso, em regra, o ato é legal. Até que alguém prove o contrário. É desse jeito. Provou o contrário, meu lindo. Pô, pronto. Não provou, não, mas é. Prove. Não provou, é legal. É assim que funciona. Presunção de legitimidade, então, é um binômio. É o binômio lei, ato. Ato dentro da lei. O ato é legal. Essa é a presunção de legitimidade. A presunção de veracidade, por sua vez, presunção de veracidade. Lembrando que esse pezinho aqui, ó, do pat, dos atributos, é dois em um. Então, é um p para presunção de legitimidade e outro p para presunção de veracidade. A presunção de veracidade, palavra veracidade é verdade, pessoal. Aquilo que é real, aquilo que é verdade. Só que ela não está ligada ao ato, ela está ligada ao fato. Enquanto a presunção de legitimidade está ligada ao ato, a presunção de veracidade está ligada ao fato administrativo. Creio eu que vocês tenham entendido o que é fato. Sim ou não? Enquanto o ato é uma manifestação, fato é um acontecimento. Então é o seguinte: o acontecimento ele pode ser existente realmente ou não. Só que quando a gente. Alega que o acontecimento realmente ocorreu, ele tem uma presunção agora de veracidade. Como assim, professor? Zé, é bom assistir aos jornais que a gente fica ligado aos exemplos mais práticos. Essa semana, aí, não sei a cidade, não, mas essa semana aqui no estado de Ceará, no final de semana, um policial militar ele matou um senhor idoso, com alguns tiros. Segundo ele, ele foi num bar. Recebeu uma denúncia de que tinham dois caras armados e esse cara reagiu, quis puxar uma pistola para ele e ele matou o cara. Um, ninguém encontrou pistola com esse senhor. Dois, ah, testemunhas disseram que foi o policial que chegou e matou, meteu bala mesmo. E três, o policial fugiu e não se apresentou à delegacia, que é o que deve, deve ser feito. Se o policial está dizendo que essa foi a ocorrência, ele é quem está dizendo a verdade. Puta que pariu, professor, é mesmo, é. Até que alguém prove o contrário. Por isso que está havendo uma investigação. Professor, e quem é que vai ser esse alguém que vai provar o contrário? Ah, meu filho, é um processo, rapaz. Mesmo que ele fuja. Mesmo que ele fuja. Sem dúvida. Ele pode fugir temendo pela vida, pode fugir... Né? Agora, se ele continuar foragido, ele assume... Claro, uma responsabilidade muito grande pelo crime, ainda que exija-se um processo, ele assume a responsabilidade por ter fugido. Isso é um chamado agravante, mas em nada isso está fazendo com que ele confesse o crime. Por exemplo, o cara que fugiu, que matou a, a Daniele ali em Pedra Branca, do né? caso da Daniele, esse Zé Valéria, esse vagabundo aí, fugiu. fugiu. Assim que ele for capturado. Vai ter um processo do mesmo jeito que prova que foi ele. Tem que ter as provas de que foi ele que fez o cometeu o delito. Não é porque ele fugiu que a justiça pode condená-lo ao crime. Vai ter um processo ainda, professor, como é, você tem certeza? Absoluta. Senão eu paro de estudar direito constitucional, que exige isso contraditório. Então, acabou-se. Então, ela fugiu. Problema não. Ainda cabe possibilidade... De a pessoa se defender, provar o contrário, porque existe o princípio do contraditório e da ampla defesa. Mas, eu estou falando do administrativo. Estou falando do direito administrativo. Um ato feito por um servidor, em tese, é legal. Um fato alegado por um servidor, em tese, é verdade. Então, quando eu tenho o binômio fato, de acordo com a verdade. Eu tenho a presunção de quê? De veracidade. Então não confunde não, meu brother. Presunção de legitimidade é uma coisa. Presunção de veracidade é outra coisa. Presunção de veracidade, fato, verdade. Presunção de legitimidade, lei, ato. Fato, verdade, lei, ato. Lei ato, presunção de legitimidade. Fato verdade, presunção de Veracidade. Seja em um como no outro, você tem que entender que existe uma presunção relativa. Existe, tanto na presunção de legitimidade quanto na presunção de veracidade, uma presunção relativa. Relativa. Seja presunção relativa de legitimidade, seja presunção relativa de veracidade essa presunção relativa é chamada no latim é a mesma coisa de presunção juris tantum Nota aqui presunção juris juris tantum o que seria essa presunção juris tantum seria uma presunção relativa relativa de legitimidade ou uma presunção Relativa de veracidade. Presunção de juristanto. Professor, o que é que ela quer nos dizer? Ela quer nos dizer que é considerado correto, é considerado certo, é considerado legal tudo o que a administração pública fizer até que haja prova em contrário. Então, o que é isso? Presumem-se, presumem-se verdadeiros ilegais, presumem-se verdadeiros e legais os atos produzidos produzidos pela administração pública, pela administração pública, vírgula, até que haja prova em contrário. Até que haja prova em contrário. Presumem-se legais, presumem-se verdadeiros os atos produzidos pela administração pública, até que haja uma prova em contrário. Por isso que a presunção ela é juris tanto, porque ela vem do latim querendo dizer relativa. Eu posso provar o contrário. Já a presunção juris et te juris, juris et te juris, juris et te juris. Seria uma presunção absoluta. Se cair na prova e de repente vocês virem essa expressão, vocês já vão lembrar de que é uma presunção absoluta. Tá bom? Sempre importante salientar esses pontos de prova de concurso, pontos importantes para a sua avaliação de concurso público. Muito bem, essa é a presunção. Então a gente está no P dos atributos. Vamos para o A dos atributos. O A dos atributos é a autoexecutoriedade. Que nós envolvemos duas espécies, quais sejam executoriedade e exigibilidade. Vejamos então. Cheguei aqui a auto-executoriedade. Se nós fôssemos conceituar logo de supetão a autoexecutoriedade, nós diríamos que é um atributo do ato administrativo que permite que a administração possa. Agir, vírgula, sem intermediação, a administração pode agir sem intermediação do judiciário. Aqui é um voto de confiança para a administração pública. Começa por aí. A autoexecutoriedade, professor, é um voto de confiança para a administração pública. Exatamente isso. Certo? A autoexecutoriedade é um voto de confiança para a administração pública eu disse, ei, tu não precisa não do judiciário não, faça. Por Exemplo, se é policial federal, está numa busca por um bandido, você pode de repente uma abordagem pedir um carro para parar. Olhar se é, se é o carro que está sendo dirigido pelo traficante de drogas. Naquele momento eu não tive o quê? Eu não tive a necessidade de perturbar juízo do judiciário tem para que chamar o juiz, não. Fui lá, tenho alta executoriedade, posso agir sem intermediação do judiciário. Os atos administrativos produzidos pela administração pública, eles são autoexecutórios em grande parte deles. Professor, eu posso afirmar que todos os atos administrativos são autoexecutórios? Não, nem todos. Mas é um atributo... Característica primordial dos atos administrativos serem autoexecutórios. Entra. entra. Sim, Nós vamos dar os exemplos aqui, com certeza entra, tá? Porque aqui é onde entra o poder de polícia. Nós vamos dividir aqui, você vai entender melhor. Se eu dividir a autoexecutoriedade, eu vou ter as duas lá que eu falei para vocês. Que é a executoriedade e a exigibilidade. Então eu tenho a executoriedade e a exigibilidade. A executoriedade é quando a administração pública age por meio dos meios diretos de coação. Suzy deu um exemplo aí, onde lá o pessoal, o chegou, fiscal chegou, tiro do meio da rua, bando de rapariga, começa a dar no povo e começa a tomar as mercadorias do povo. Acontece muito. Isso é auto-executório. Meio direto de coação. No momento em que eu vi o cara vendendo mulamba, DVD pirata, escambal de asa, eu tomei a mercadoria do homem. Então ali é o quê? Executório. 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 Auto-executoriedade. Não, Naldo está no limite máximo do microfone. O pessoal disse que eu estou falando baixo, é por conta da garganta ainda. Mas é porque eu estou falando mais baixo para tentar ver se a gente melhora. Meus diretos de coação: Executório. Poder de polícia entra aqui. Mas fudendo, não tem nem para onde fugir. Poder de polícia. Poder de polícia. Poder de polícia. Entra aqui fudendo para valer. Professor, derrubada de um muro. Tinha lá um muro. Prefeitura mandou lá os caras derrubar porque o cara estava construindo, sabidão, correndo no terreno da prefeitura. Precisou nem pedir o juiz, não. Falei, que juiz, o quê? Não é da prefeitura? Não é dela? Não é posse dela? Ela não tem poder de polícia? No poder de polícia eu quero me tirar tirar a responsabilidade que é grande do judiciário, desafogar o judiciário? Vou lá e quebro o muro, derrubo o muro por baixo, já era. Execução. Executoriedade. Quando os agentes públicos se utilizam de meios diretos de coação. Muitas vezes nós vemos isso por meio do uso da da força. Não só com polícia, pessoal. Sempre que a gente escuta o poder de polícia, a gente quer né, o uso da força com a polícia. Não, Você a a força também... O uso da força... Uso da força. É, sempre que você tiver um servidor que, se utilizando do poder de polícia, poder executar um ato administrativo, se utilizando um juiz de força, você vai ter uma auto-executoriedade na modalidade de executoriedade. Só que você tem que entender que a Sebraspe, a Sebraspe. E aí volta aquela crítica. Aquela crítica mais uma vez. De que. Enquanto nós não tivermos um regulamento trabalhando com os concursos públicos no Brasil, uma lei que regulamente os concursos públicos, as bancas organizadoras vão poder fazer questões de determinadas formas que não, de repente, seguem um protocolo das outras bancas. É como se não tivesse uma ligação, cada banca tem o seu estilo próprio. A FGV tem o estilo dela, a FCC é o estilo dela, a Cesgranrio, Rio, a Sebrasp, a CESP, tem o estilo dela. A CESP está fazendo o que ultimamente? ela tem separado a autoexecutoriedade da exigibilidade. Então, isso é uma dica para a SESP. Para fazer polícia federal. Tem concurso grande no Brasil, que eu já sei que a SESP é a banca. PF, PRF, DEPEN, MPU, de repente o INSS, você tem quem? SESP, SEBRASP. Organizando a, o concurso. Aí se você sabe que é a Cespe, viu as provas de 2016, 17, 18. E aí você percebe uma questão que fala que a executoriedade é o atributo que faz, tá, tá, tá com que usa a força, está certo? Ela tanto pode chamar executoriedade como autoexecutoriedade. Como é que a gente tirou esse raciocínio de que a Cespe não encobre mais? A Cespe não encobre mais. A exigibilidade dentro da autoexecutoriedade. Quando ela disse que a multa não é autoexecutório. A CESP disse assim para nós: presta atenção aqui. Olha aqui. A multa não é autoexecutória. Para mim é. Porque a autoexecutoriedade não é o gênero? E as espécies não são executoriedade e exigibilidade? Para mim é. Para a CESP não é. Aí você não vai por mim, você vai pela CESP. Você vai pela banca. Então o que, é que a gente tem lá? Exigibilidade é uma espécie do gênero? É, continua sendo. Só que para a CESP não é. Aí depende. Estou estudando contigo no Boi Maria, vem FGV agora, TJ. Autoexecutoriedade é gênero, está aqui a espécie. Bonitinho. Filou, já era. TJ. Vem PC, vamos imaginar, PC Ceará. Vem uma Vunesp da vida. Auto-executoriedade é gênero, espécie é executoriedade e exigibilidade. Vem uma pé pronto, do mesmo jeito. Por quê? Porque eu tenho certeza que não vai ser CESP. TJ não é, você já sabe. PC é impossível, porque é muita grana que ela pede. Quarto o Arco MPU, que é rico pra caralho, não consegue fazer com a CESP, mas usou o dinheiro das inscrições, a bicha tá pedindo 15 milhões de, de pila de uma só. A Polícia Civil daqui não tem condição de fazer prova com acesso minha pau. Faz com quem? Faz com FGV, faz com a Instituto OCP, aí vai depender, enfim, enfim. O que vier, é nós mata. Tá? O que vier, é a gente bota pra dentro. Você só precisa entender isso: que a autoexecutoriedade é um gênero, existem as duas espécies, mas se a prova for da Cespe você vai separar isso aqui disso aqui. Mas os conceitos não mudam em porra nenhuma. Os conceitos são os mesmos, você quer ver? Enquanto na executoriedade eu tenho meios diretos de coação, inclusive os da força, na exigibilidade eu tenho que meios indiretos de coação. E o maior exemplo aqui vem a ser o que? A multa. Multa. A multa de trânsito, pessoal, por exemplo, uma multa de trânsito, professor, acabou de acontecer uma multa de trânsito. E aí? Acabou de acontecer uma multa de trânsito. Primeiro, essa multa tem presunção de legitimidade? Sim ou não? Sim, é, é legítima, até que alguém prova o contrário. Tem presunção de veracidade? Sim, até que alguém prova o contrário. Essa multa ela é exigível? É. Aqui, ó. Ela é. Autoexecutória é porque ela é exigível para as outras bancas. Mas ela não vai deixar de ser exigível. Ah, Bruce, é só para a CESP que ela é exigível? Que conversa é essa? Está ficando doido? Como é que é só para a CESP que ela é exigível? Está aqui. Ó. Eu tirei ela daqui. Só diz que a CESP separou. Por exemplo, para a CESP, a multa não é auto-executória. Ela é só exigível. Para as outras bancas, a multa é autoexecutória e é exigível. Sempre vai ser exigível a multa. Multa de trânsito. Certo? Exigibilidade é um atributo do ato administrativo que faz com que o agente possa se utilizar de meios indiretos de coação, como por exemplo é a multa que admite prova em contrário. Essa é a autoexecutoriedade. Professor, é uma forma de obedecer o conceito? E não é não, ó. Seja na, seja na executoriedade como na exigibilidade, a administração passa a agir sem intermediação do juiz. Na multa de trânsito, o cara precisa pedir autorização do juiz para multar? Não. Ele vai lá e faz com que aquilo se aplique para o indivíduo. Então, não precisa da intromissão do Poder Judiciário, tanto na executoriedade como na exigibilidade. Aí vem outro atributo. Esse aqui unicamente utilizado pela doutrinadora do direito administrativo a eminente Maria Silvia Zanella de Pietro. Importantíssimo. Que é a tipicidade, professor? A tipicidade, segundo a doutrinadora, vamos colocar as palavras dela aqui, vamos. Tipicidade corresponde corresponde a figuras pré-determinadas em lei. Figuras pré-determinadas em lei. Capazes. Figuras pré-determinadas em lei. Capazes de criar, extinguir, modificar, alterar. Direitos obrigações, o escambau é uma figura, mas que está na lei. Por isso que a banca tem perguntado assim, a banca do concurso, a acesso entra aí, ela pergunta assim, inteligentemente, né? Ela pergunta assim, é possível dizer que a tipicidade guarda uma relação íntima com o princípio da legalidade? É claro que sim, claro que sim. Ora mais se a tipicidade é a correspondência de figuras pré-determinadas em lei, capazes de criar um extinguir ou modificar ou alterar um direito, uma obrigação minha, é muito óbvio, é muito óbvio que ela guarde uma ligação íntima com o princípio da legalidade. É óbvio. Se é legal, é típico. Se é ilegal, é atípico. Professor, como assim? Cara, pelo amor de Deus, se tu sai lá fora hoje, deixa a tua moto estacionada no local certo, tem lá o nome Motos. Tem lá Proibir estacionar carros. Deixou a tua moto lá. Chegou a gente de trânsito e te multou. Houve presunção de legitimidade? Sim. De veracidade? Sim. Até que prova o contrário. Houve exigibilidade? Houve, porque a multa é exigível. Mas houve tipicidade? Não porque ele fez com que algo que não está na lei, pelo contrário, a lei determinava que podia parar ali, estacionar ali, acontecesse. Toda vida que um agente público age contra a lei, ele desobedece à tipicidade. Professor, sem legal, sem legal aqui dentro dessa tese, sem legal é ser atípico, professor. É, é ser atípico. É você se perguntar assim: o que é tipicidade? É aquilo que é lícito. O que é atipicidade? É aquilo que é ilícito. Se o agente age com a atipicidade, é porque ele agiu dentro da ilicitude. Pronto. Guarda ou não guarda uma relação íntima com o princípio da legalidade? A tipicidade guarda? Com certeza absoluta. Se é típico, é porque está na lei. Professor, o agente público. Acabou de mutar um pedestre porque ele passou a faixa de pedestre quando o sinal estava verde para os carros. Pode multar um pedestre porque passou a faixa de pedestre e o sinal estava verde para os carros? Pode, porque está no CTB. Ah, professor, não sabia não. É outros 500, se tu não sabia. Mas está na lei. Professor, eu posso multar um pedestre que todo dia de manhã vai comprar os pães, mas hoje eu vi que ele não saiu de casa? Multado porque não foi fazer o papel de todo dia? Pode não, pode não, porque não é típico. Ah, professor, mas ele fez. Então houve presunção de veracidade errônea e não houve tipicidade. Tipicidade é o carregamento do texto legal, é a previsão de que aquilo se encontra numa lei típico, típico, possível. É aquilo que é possível, é aquilo que a lei possibilita que aconteça. Isso que é típico. O que não for típico só pode ser o que? Atípico. Consequentemente, ilegal, ilegítimo. tá certo? Entendido isso, pessoal? Lembrando que essa é uma matéria importante, né, que é direito administrativo. E essas básicas acabam sendo muito importantes para a prova de vocês. A gente está mudando de, de lugar dentro de dois meses. E vai mudar toda a configuração das aulas. Né? A gente vai adotar um perfil que eu dei em outros cursos já, que são aulas por semana. Então, vocês vão ter uma matéria por semana. Vai ser assim. Essa é a configuração de todos os cursos. A gente vai se aperfeiçoar e vai adotar o que os outros cursos fazem. Ah, por conta de que a gente vai ter encontros marcados com as aulas. Mas as básicas, elas nunca param de rodar. Porque ninguém faz isso por vocês. Você pega um curso de dois meses, são Dois meses, se for um custo de dois meses de R$ 1.500 nos cursos concorrentes nossos, inclusive o Gabriel está em um lá, ele sabe o que eu estou falando. Ah, vão ser oito encontros de direito administrativo. Eu pego, se eu quiser, eu pego três aulas só de atos administrativos. Como é que eu vou dar oito encontros com licitações? Ler 8.429. Como é que eu vou pegar. Não, não dá. É impossível. Agora, as específicas vão rodar por semanas consecutivas, e as básicas elas nunca vão parar de rodar. Então, o que derrubou na PF foi a bendita da informática com português. O que derrubou no MPU foi a bendita da informática em português. O que derruba nos concursos públicos são as básicas as específicas, precisam ser estudadas e muito. Mas você não pode esquecer as básicas. E administrativo, né, Ronaldo? Você que fez aí PC do Espírito Santo, que derrubou lá também foi as básicas de novo. Né? Sempre as básicas derrubando. O que é que o pessoal das policiais fazem? Eles estudam para caralho processo penal e direito penal. E acabam caindo nas básicas. O que é que o povo das administrativas faz? Se tem administração pública e outra matéria do direito específica, estudam para caralho. E esquece da informática, do português, do direito administrativo, do direito constitucional, da ética no serviço público, de treinar a redação, de repente. Então, as básicas, elas nunca podem parar de rodar. A configuração é bem legal. E o que é que nós precisamos que você faça? Estude isso aqui. Professor, ainda tenho dificuldade disso aqui. Vez ou outra eu pego uma questão e erro sobre. Atos negociais, ordinatórios, as espécies dos atos administrativos. Eu erro um atributo, erro um requisito. Então, se você tem dúvida, revise esse tema quantas vezes for necessário. Veja e reveja quantas vezes for necessário esse tema, tá? No caso, vocês aqui que têm a oportunidade de vir à noite nas quarta-feiras, venham para a aula de processo penal, porque vai cair para o TJ e para o concurso da Polícia Civil do Ceará. Processo penal. Vai entrar processo civil. Aos sábados, serão oito encontros de processo civil. Depois, mais oito encontros de processo civil renovados, de acordo com o edital do TJ da área judiciária. Participem das aulas também de processo civil, com foco no Tribunal de Justiça do Ceará, certo? Tenho certeza que vocês vão se encaixar. Previdenciário para o INSS está rodando. Vai rodar as aulas, conforme as dez encontros que eu prometi que faria, dentro do cronograma, né? que são seis meses para a gente rodar os dez encontros e depois a gente renova com mais dez. Eu estou querendo muito ansiosamente ver o reflexo da reforma da Previdência para que eu já possa atualizar as aulas no que for necessário explicitamente. Existe um desafio para todos nós e nós venceremos, independentemente das notícias que lá fora venham a sair sobre ausências de editais de concurso público. Ainda que essas notícias saiam. Muita gente é normal esfriar, é normal que isso aconteça. Nós somos assim, nós somos assim, pessoal. Isso é natural do ser humano. Desde criancinha. Por exemplo, a gente, né, eu brinco muito com vocês aqui que eu gosto de torcer o time que eu torço, Fortaleza, né? E aí eu tava com meu filho assistindo o jogo, a gente tava tá vendo que perdeu três vezes, ele não, só tá só tá perdendo. Tá puto já. Entendeu? Ela fica com raiva. Aí se o outro time que é o concorrente começa a ganhar, a ideia é a criança de não, está ganhando mais é aqui, é melhor. O que é está que acontecendo hoje com a gente? É porque a gente vem com, esse, com essa cabeça de criança, de que se o ministro anunciou que esse ano teriam cortes nos concursos, oh, estudar para quê? Não fico mais animado para estudar. É como se nós vivêssemos de comemoração. Onde todo dia alguém tem que dizer na mídia que os concursos aparecerão. E não é assim que vai acontecer. Não é assim que vai uh, ser a nossa vida. Vão ter as notícias de que os concursos não vão ter, mas a gente sabe que eles têm. Eu fiz um evento aqui onde eu abri. Eu queria que vocês tivessem a oportunidade. De ainda que vocês nunca tivesse visto um vídeo meu, vissem esse que eu fiz na semana passada. Eu abri 12 matérias. Do G1, da Folha de São Paulo. Abri, de que mais? Do UOL, dos anos de 2008, 2009. Todo ano eu abri duas. Capas dos jornais. Abrindo na tela. Bota na tela para eles verem aí. Pá! 2008, leia comigo. Ministra do Planejamento afirma que 2008, 2009, 2010 não terão concurso. Aí no final, vem comigo. Bota na outra tela. Concurso de 2008, 2009, 2010. Pá, 40 mil cargos. 2010, concurso para carreiras do executivo estão suspensas. Aí vem Polícia Federal, PRF, vem dep em 2010. 2014, concursos do Executivo estão suspensos em razão de contingenciamento de gasto público. Vem Polícia Federal, vem MPU, vem Polícia Rodoviária Federal, tudo em 2014. 2016, do mesmo jeito, vem o INSS, 2015 barra 2016. Grande concurso do executivo nesses anos. O que nós não podemos é esfriar. Né? Turmas conseguem sair. Eu estou eu acostumado com isso. Isso não é novo para mim. O povo é muito de novidade, para você ter ideia. A gente está aqui em Quixadá. né? Eu só fiz assim, ó. Olha, eu já estou até me mostrando. Fiz só assim, ó. Avisei num stories de um colega lá de Fortaleza que estou indo dar um aulão na próxima semana. A gente botou 80 pessoas em 30 minutos. Não tem mais vaga, não. Se eu chegar no mercado de Fortaleza, como eu sou novidade agora lá, que eu passei muito tempo, se eu chegar... Mas o povo é de novidade. Sendo que lá existem professores excelentes. Meus colegas lá, puta que pariu. Estou dizendo que os caras... O que é ruim de lá é a desorganização que existe nas estruturas. Porque, por exemplo, diferente, diferente daqui, que o professor adoece como sábado, eu não pude vir dar aula porque eu não tinha condição. Eu não vou botar. Você pode ter certeza. Você pode dizer, reclamar, você pode dizer que vai... Eu devolvo o dinheiro todinho aqui e você vai pra puta que pariu. Foda-se. Tome no cu. Mas se eu tiver para morrer, como por exemplo no sábado passado o médico disse, você vai perder sua voz. Quem veio no sábado passado, atrasado, viu que estava no limite. Estou fazendo aquecimento de corda vocálica, fazendo tratamento contínuo com corticoide, para evitar que as cordas fiquem né, se batendo e gerando as amidalites inflamadas a ponto de você. Sofrer com, com calafrio de tanta febre, surreal. Quando você faz um tratamento e tem um acompanhamento no fonoaudiólogo, é mais fácil de você agora controlar mais sua voz, controlar a respiração, fazer aquecimento dos para não se prejudicar e, consequentemente, não prejudicar você, mas você pode ter certeza que o curso objetivo não tem pretensão alguma de desmarcar uma aula para fazer você tomar no cu. E quando eu vejo que está no limite, eu peço pelo menos para um dia antes. Se o de fortaleza, como é que faz? Não tem aula, tu chega e volta, porque o professor não veio. Porque ele está doente, ele não adoeceu. A gente pelo menos se preocupa a avisar um dia antes, se for da misericórdia mesmo. E eu venho, estou dando aula para você, e tento dar a melhor matéria. A gente vai rodar tudo, eu prometo para você, que assim como os simulados de todo domingo de manhã que vocês não vêm acontece assim como as aulas do Valmir, que a gente está rodando num custo zero de português muito boas, acontece com um custo-benefício incrível, eu vou renovar por mais uma semana. Assim como as cabines de estudo que eu estou dando para quem vai ser aluno matriculado lá no novo presencial, na mensalidade, vão existir, essas promessas são reais. As apostilas que a gente está fazendo, que vão virar livros, não é editora que a gente está abrindo. Tudo isso é realidade. Agora, o que a gente precisa? A gente precisa entender que a responsabilidade pela nossa aprovação é nossa. E que não é uma notícia de que concurso público não vai acontecer que vai fazer nós pararmos de estudar. E não tem que esperar ficar, ficar esperando só novidade. Ah, porque o professor é novo que vem aí foda-se. A responsabilidade para estudar é sua e não do professor de fazer você passar. O professor é um flexibilizador do conhecimento. Ele vai te dar um atalho ou ele vai te dar um caminho menos complexo para que você se encontre o mais rápido possível com sua posse. Mas sua preparação é sua. Seu caderno tem que estar anotado com todas as informações cabais, pontuais, importantes para você conseguir ver o teu nome no Diário Oficial da União, pessoal. Vocês vão ver o de nome de vocês no Diário Oficial da União. Só precisa esperar um tempo certo para que isso aconteça. Então, professor, que concursos irão? Bom, a gente entrou no, mei, no mês 6. Hoje são 10 de junho. Nossa espera é para que até o dia 18, próxima terça-feira, quarta-feira da próxima semana, já tenhamos o edital do TJ do Ceará. Editais costumam sair muito nas sextas-feiras. Principalmente aqui no estado, o edital. Vamos ficar muito de olho, muito esperto. Inclusive, nós, a gente liga, a gente fica ligando aqui, os meninos, Paulo Vitor, os meninos, ficam ligando lá no TJ. A gente tem um apoio de uma pessoa da comissão. A gente fica ligando para essa pessoa. Deixa eu falar com fulano da comissão do concurso, porque a gente quer saber quando o edital vai ser publicado. A informação que nós temos é que até o dia 18 de junho. Esse mês, ou seja, esse mês não termina sem edital. Saindo o edital do Tribunal de Justiça do Ceará, o cara que queria Polícia Civil do Ceará, ele tem que fazer TJ. Tem que fazer. Por que, que ele tem que fazer? Porque processo penal ele já estuda. Constitucional ele já estuda. Administrativo ele já estuda. Português ele já estuda. Informática ele já estuda. Ele vai aumentar de repente só o processo civil se for para a da área judiciária. E o edital de processo civil não é um edital enxuto, são cinco pontos só. Vem para as aulas aos sábados, pau. Vem para cima do TJ. Provas devem acontecer em meados de agosto, mata o Tribunal de Justiça. E aí você começa a ver que um concurso abrindo edital, isso parece que abre portas para outros concursos terem os editais publicados. Como a própria Polícia Civil do Ceará, como o próprio concurso para a como o próprio Ministério Público do Ceará, que vai vir o edital muito parecido com o TJ. Com possibilidade, inclusive, de ser a Fundação Getúlio Vargas a banca organizadora. Só acredite, rapaz. Né? Começo de ano, como é? Tudo lotado, aí todo mundo querendo uma vida nova. E percebe que encerrou, porque agora nessa semana é a semana divisória, divisória, né? Chegamos na semana divisória. O meio do ano, literalmente, se dá no dia 15, sábado. Meio do ano se dá nessa semana ainda. Você não viveu ainda o ano de 2019, nada impede que os próximos seis meses sejam um feliz ano novo para você, um novo ano de 2019. Agora contigo muito mais interessado na seu propósito, faz com que haja mudanças mentais, sabe, na sua estrutura comportamental. Porque a gente tem que ter cabeça de gente grande. Tem um pastor que na internet ele disse que o filho dele viu falar com ele, menor de idade, aí chegou, pai, eu estou muito preocupado, menino de quatro anos, estou muito preocupado, Está preocupado com o quê, menino? Estou preocupado como é que vai ser quando eu crescer. Quem é que vai cuidar de mim? Vai ter alguma babá cuidando de mim? Não, meu filho, você vai casar, vai ter sua vida. O pai dele respondeu. Aí ele, eu vou casar e o papai e a mamãe vão morar comigo? Não, quando você casar, você vai ter sua esposa, ela vai cuidar de você. Você vai cuidar dela. Ou então você vai ter seu esposo. É um pastor moderno, esse, eu acho bonito. Né? Vai ter seu esposo, ele vai cuidar de você. Brincadeiras à parte. O que o que a gente tem visto hoje é essa preocupação desse menino. A gente fica preocupado com como é que vai ser os nossos próximos três anos, sendo que quando a gente chegar lá a gente vai ter uma outra mentalidade para saber superar os problemas de lá. Você não tem que ficar preocupado, meu Deus, isso é uma receita de tal, não sai. Eu estou parando minha vida, não. Você não está parando tua vida, não. Não é porque tu não está tocando tua empresa que tu está parando tua vida. Eu poderia estar tá fazendo uma faculdade. Você não está parando tua vida, não. Você está estudando. Daqui a três anos você vai ver que a mentalidade que você tem fez com que essas preocupações que você tem hoje com os teus próximos três anos fossem besteira. Porque quando a gente tem uma mentalidade de presente para o futuro, a gente acaba se fudendo. Porque a mentalidade que a gente tem que ter para o futuro é uma mentalidade de futuro. É eu entender que daqui a três anos eu vou estar diferente do que eu estou hoje. As minhas preocupações serão outras. É quando é que eu vou tirar férias lá no INSS, na Polícia Civil? Como é que está a minha escala? Onde é que eu estou trabalhando? Qual é o carro que eu vou trocar? Qual é a reforma que eu vou fazer na casa? Qual é a viagem que eu vou fazer? Pegar um voo para passar um final de semana em Porto de Galinhas ali? Bonito, pertinho de você, Jericoacoara. Essas são as preocupações. Voltando numa segunda-feira à tarde. Pegou desde quinta e voltou na segunda tarde. Flexibilidade de horários. Banco de horas para poder usar. Totalmente desproporcional a realidade serviço de serviço hoje. Ainda que você mora com seus pais, você tem que entender isso: que você não tem condição ainda estrutural para viver a vida. Como eu disse na semana passada, são mortos-vivos. Mortos-vivos. Se eu pego um cara que morreu com 40 anos de idade, mas curtiu. Quando eu digo curtir, não é farra, putaria, não. É você viver a vida intensamente. O cara viveu, ele fez um concurso público, mudou a vida, passou com 22 e viveu até os 40. Um acidente de carro trágico fez ele morrer aos 40 anos de idade. Lamentável. O que pode acontecer com qualquer um de nós, infelizmente. Ah, tão novo, morreu. Aí beleza, tu tem 45 e nunca viveu porra nenhuma na vida. Tu também passou um tempo morto. Ainda que respirando. Tem gente que vive morto respirando. Por isso que de repente entra na depressão. Por isso que o casamento tem acabado, eu já disse para vocês um milhão de vezes. A monotonia é causa de abalo em qualquer relacionamento. É? É é, é verdade, você riu, por quê? Porque eu não tenho de Tem nada de monótono? Você está numa relação bem picante, né? Não, Não? Sua é relação está superativa, não é isso? Não, você disse que não tem nada de monótono, não, não? Eu aqui não tenho. Às vezes é outro que tem. Não é. Quando eu digo monotonia aqui, pessoal, perceba. Imagina você 24 horas enfornado dentro de uma casa. Aí imagina a porra do dono da casa, porque eu estou só imaginando a família brasileira que vive mal. Não estou falando que é você, não. Aí de repente você está numa, numa casa alugada. Só que você está devendo três meses de aluguel e o dono da casa disse que vai tomar, vai se despojar de lá três, Está devendo a escola dos seus filhos e teve que tirar para colocar numa escola pública. quatro, Não bastasse o tanto de problema que você está passando, teu filho pega uma porra de uma asma. E você tem que sair de madrugada no carro do vizinho, porque teu carro tá quebrado do motor. Você tem que pegar o carro do vizinho emprestado, pedindo humilhação e o vizinho traga, logo que eu vou sair 5 horas da manhã para trabalhar. E você leva teu filho para a unidade de pronto-atendimento, UPA, para ser humilhado lá dentro. Essa é a realidade que eu estou querendo trazer. Agora me diga, se existe ou não. Porque eu sei que existe. Eu conheço gente assim. Estou dizendo porque eu sei que existe gente assim. É o que acontece. Dois anos depois, o cara chega para a mulher, a mulher chega para o homem, não dá mais certo, não. Por quê? Porque aumenta a briga no relacionamento. Porque não tem nada de diferente. É sempre a mesma putaria, a mesma coisa, a mesma, sabe, a mesma vidinha, a mesma situação de sempre. É isso que tem acabado a vida de muita gente. É você entender que o cara trabalha 18 horas por dia, chega numa sexta-feira e ele sabe que no sábado e no domingo ele vai trabalhar também. Ah, para ganhar o quê? R$ 1.250 na carteira. E se abrir a boca para falar merda, ele perde o emprego que tem de R$ 1.250 e sabe que para arrumar um outro, ele vai ter que penar muito. Eu conheço enfermeiras, fisioterapeutas, meninas. As meninas eram bonitas mesmo, mas o trabalho, o tempo está desgastando, acabando com a pessoa. Porque para fazer pelo menos R$ 2.500, vai ter que trabalhar sete dias na semana. Tem que tirar plantão da amiga, do amigo. Para ganhar R$ 2.500 por mês. Enquanto isso, um cara inicia na UFCA, agora, Universidade Federal do Cariri, ele consegue e 3.800 com nível fundamental. Você está entendendo onde é que eu quero chegar? Trabalhando seis horas por dia. Ou seja, qualidade de vida. Você viu que até o menino do INSS, bem moreninho, acabadozinho, ficou bem branquinho, bonitinho. Né? <laughs> Quando começou a trabalhar lá. Brincadeiras à parte. Brincadeiras à parte. Todo dia que vocês vierem para a aula, seja na segunda-feira ou seja na sexta-feira que é um dia difícil de vir para a aula, a segunda-feira é difícil para muita gente, né? Porque você já começa mais uma vez a semana. Como é que eu encaro? Quando é que eu encaro muito ruim a segunda-feira? Quando eu odeio o que eu faço? Como é que eu faço para não odiar isso aqui? Aqui no concurso público aqui nessa sala, vocês têm que entender que isso aqui é a mudança da vida de vocês. É um processo de mudança de vida. Então, quando vocês iniciarem, vierem para a aula aqui de segunda-feira, vocês têm que entender. Eu estou iniciando, reiniciando mais uma vez. O processo para a minha mudança de vida. Todo dia você tem que vir feliz para cá. Porque é por aqui que passa a sua carteira funcional de servidor público federal. É. É. Professor, o que é que eu faço para me motivar? Eu, co eu costumo dizer: una-se à tribo. Os índios, e eu fui assessor especial de causas indigen indigen indigenistas junto ao MPF por dois anos e meio, eles têm uma máxima: que é a Nuxibunk and THE format for. O que é isso? nunca desunidos seremos seremos fracos nunca desunidos seremos fortes melhor dizendo nunca se nós estivermos desunidos nós seremos fortes os índios eles se unem quando eles estão felizes eles se unem quando eles estão tristes eles dançam quando eles estão tristes e dançam quando estão alegres Quando você vem por aqui, por exemplo, e participa de um corujão, que é o que a gente vai fazer agora, foi até antecipado para o dia 22 de junho. Seria dia 29, mas eu vou ter uma maratona de aula aí em Recife, e vai ser no dia 22. Aí o que, é que a gente vai fazer? Trazer todos os professores para rodar aula de 11 da noite às 7 da manhã. De consonal, de português, das básicas de informática, aula boa de raciocínio lógico matemático, que pegue logo tudo, todos os concursos importantes. Aí eu pego uma específica de cada, um entra com processo penal, mas o outro entra com direito previdenciário e outro com direito administrativo. Isso a gente faz uma comunidade de guerra, fazendo com que pessoas que também estão no mesmo aparato de aprofundamento nos estudos que você, possam se entregar numa noite inteira. não é O um, outro um, um objetivo não é outro a não ser unirmos-nos para fazermos com que essa vontade de ser influenciado pelo meio externo acabe de vez. Porque. O número de alunos nos cursos preparatórios diminui substancialmente com notícias como essas. Substancialmente. Colegas que têm empresas de curso preparatório ligaram para mim essa semana dizendo: rapaz, não tem mais condição de ter aula. Fortaleza, a abstenção tem sido enorme. Por quê? Porque a maioria dos que vêm para os cursos preparatórios para concurso eles respiram por intermédio de notícias acerca de editais. Eles não estão entregues a estudar até a pós, a entender que isso aqui é um processo, a entender que esse processo é dele, e ele precisa viver cada um dos dias, um dia de cada vez. Então é como eu te disse. Quando a gente era menininho a gente ficava preocupado, cabeça de presente pensando no futuro. Você tem que ter cabeça de futuro pensando no futuro e não cabeça do presente pensando no futuro. Urgentemente, a gente precisa tomar providências. Para que nós não possamos nos desanimar com as más notícias que lá fora rodam. Beleza ou não? Show de bola. Então vamos continuar aqui a nossa aula, tá? Nós estamos falando sobre o que mesmo? Intervalo? Intervalo? Vamos para o intervalo. No retorno, a gente fala sobre imperatividade, já abre os requisitos do ato administrativo e a extinção. Vai dar tempo. E Aplique-se a terceiros. É o atributo do, do ato administrativo que faz com que ele se aplique a terceiros, independentemente de sua concordância. Independentemente de sua concordância. Então, qual é o atributo do ato administrativo que faz com que ele se aplique aos terceiros? Pouco importa se eles concordam ou não, vai ser a imperatividade. Ou seja, você não precisa concordar com o que foi aplicado a você no ato administrativo. Ele simplesmente se aplica a você. O ato administrativo se aplica ao particular, independentemente da sua concordância. Uma multa de trânsito, quando ela chega para você, ela se aplica a você. Pouco importa se você concorda ou se você discorda. Não é assim que funciona. Ah, não concordo hoje, não. Tem que ser multado, porque vai ter que ser seguida a tipicidade e a presunção de legitimidade que existe no ato administrativo. Então, eu fecho com isso os atributos do ato administrativo, que são, repito, presunção de legitimidade e veracidade, autoexecutoriedade, tipicidade e imperatividade. E vamos falar agora dos requisitos ou elementos. Requisitos. Ou elementos do ato administrativo. Requisitos ou elementos do ato administrativo. Quais são os requisitos ou elementos? CO, FIFO, MO, OB. Dando o nome aqui a esses requisitos ou elementos, nós temos a competência. A finalidade, a forma. O motivo e o objeto. Então, aí estão. CO, FI, FO, MO, OB. Competência, finalidade forma. Motivo e objeto. Nós vamos estudar cada um deles em separado. Analisando-os distintamente. Começando aqui pela competência, tá? É aqui onde eu encontro um amparo na legislação que eu conversei contigo hoje. Que é a 9784 e 99. Pede silêncio ali, Pedro, pede. Você está tendo aula. Competência foi onde eu, comprei, eu encontrei amparo na 9784 e 99. Certo? O sujeito do ato administrativo. Quem é que é competente? O sujeito do ato administrativo. Sujeito. Quem vai poder praticar o ato? Quem é que vai poder praticar o ato? Quem está na lei. É a lei quem vai dizer quem pode praticar o ato. Não é o agente público por si só que se autodeclara praticador do ato. Professor Moro não foi competente para julgar o Lula? Não foi. Ele não poderia ter competência para articular com o Ministério Público táticas para impedir a candidatura do Lula. Isso é que ele não poderia fazer. Mas o julgamento dele foi coeso. O que você precisa entender é: competente tem que estar na lei. E a lei é quem diz o que ele deve fazer. Tem que seguir a lei e acabou-se, meu filho. Não mas não, não tem mais não é na lei e pronto o que é então competente é o sujeito é o sujeito do ato administrativo então é a lei quem vai dizer quem é o sujeito sendo que essa competência ela é irrenunciável. a competência é inrenunciável ou seja eu não posso abrir mão da competência do ato administrativo Ora, se eu tomei posse num cargo, se eu estou executando o munus público, as atividades públicas, eu sou competente para praticá-lo. E se a lei determina que eu faço, eu terei que fazer. acabou -se. Por isso que eu digo que a competência é irrenunciável. Professor, mas a competência do ato administrativo pode ser objeto de avocação e de delegação? Pode. Pode sim. A competência do ato administrativo pode ser avocada ou pode ser delegada. O que é a vocação é quando um chefe, presta atenção você que nunca viu isso, é quando um chefe, uma autoridade superior, ela vai lá na atividade de um subordinado e toma para si as atividades que a ele pertencem. Certo? Olha que louco. Deixa eu só, antes de voltar aqui, eu estava caso assim. Eu acabei de receber uma ligação aqui, pessoal. De uma, de uma mãe mais uma mãe né da turma de uma aluna da tarde que diz que a aula termina mais cedo para poder ir embora pessoal pelo amor de Deus se alguém conhecer essa pessoa que tá ligando aqui peça para não vir mais porque nós estamos numa turma de adultos pessoal eu não vou ficar ligando recebendo ligação WhatsApp de, de, de namorado quando é namorada é, é esposa esposa pai mãe que a pessoa mente isso aqui é um curso sério, isso daqui não é CEP. o CEP, não tem o CEP, né? Escola técnica. Não é até técnico, não, isso aqui. Não é, porque a pessoa está dizendo que o curso está terminando mais cedo. Ah, com o intuito de gás e aula, no mínimo, né? Enfim. Então aqui, aqui, aqui não é um curso técnico. Aqui não é universidade. Aqui, é, aqui é, é o passaporte que eu levei muito a sério durante o meu período de concurso público e me, me deu suporte para a vida. Né? Não se desenham mais concurseiros como antigamente. Tente ser o concurseiro mais antiquado possível. Desista de um curso preparatório se não está te servindo, se você vem só para cumprir tabela. O curso preparatório é para a organização do caderno, é para a estratégia de caminho mais leve, para resolver questões e tirar as dúvidas com o professor. É para entender que as atualizações são necessárias de repente há mudanças no meio do caminho e você vê aquela mudança pontual e ela é quem vai fazer a diferença na sua vida, né? Somos todos adultos, conhecedores do nosso destino, capitães da nossa embarcação. Quem escreve o futuro somos nós, então vamos lá, vamos crescer, porque o tempo não perdoa não, viu? O tempo é um negócio que não perdoa para ninguém. Vamos lá, voltando aqui. A vocação é quando um chefe vai lá na atividade de um subordinado e diz, me dê, eu faço. Delegação. É quando um chefe repassa para um par, hierarquicamente falando, a atividade dele, ou repassa para um subordinado. Chefe azul aqui, ó. Ele passa para um par, a atividade dele, ou passa para um subordinado, que está abaixo dele. Por isso que nós dizemos que a vocação ela só é vertical. E a delegação, ela tanto pode ser horizontal como vertical. Você consegue me entender assim? A vocação, ela é só vertical. O chefe pega a atividade do subalterno e leva para ele. Já a delegação, ela pode ser de um chefe para o outro chefe e de um chefe para o subordinado. Isso cai em prova. Se a prova disser que isso é regra, está certo. A vogação e a delegação são regras. São regras que visam a atingir o princípio da eficiência da eficiência na administração. Eu busco a eficiência, a efetividade na administração. Por isso que eu não fico centralizado com as atividades em mim. Eu busco que essas atividades sejam resolvidas por outras pessoas, sejam pares e hierarquicamente meu, sejam subordinados. O que você precisa entender é que dentro da lei 9784, precisamente no artigo 13 dessa lei, tem uma questão que derrubou muita gente no último concurso do MPU Ministério Público da União coisa batida em aula que é o quê é a questão do que não pode ser delegado olha que legal não pode ser alvo de delegação é dema edema. O edema não pode ser delegado, não pode ser alvo de delegação. O que é que não pode ser alvo de delegação? A edição de ato normativo, edição de ato normativo, a decisão de recursos administrativos e as matérias matérias de uso exclusivo de que de órgão ou de autoridade ou de autoridade. Isso aqui não pode ser alvo de que? De delegação. Perceba que a lei 9784 de 99 que estabelece o PAF, processo administrativo federal, em nada se pronunciou sobre o que não pode ser alvo de avocação. As regras da 9784 sobre esse tema só propuseram-se acerca da delegação e da sua proibição. Então não pode ser delegado. O edema é ma Edição de ato de caráter normativo, decisão de um recurso administrativo e matérias que sejam de uso exclusivo de órgão ou de uma autoridade. Isso não pode ser delegado. É -de -ma. Professor, mas me diga uma coisa. O que é uma edição de um ato normativo? Ela está dizendo, ato normativo é aquele que induz norma. Qualquer tipo de edição de um ato normativo, tem critério de exclusividade e não pode ser delegado. Decisão de um recurso administrativo. O recurso administrativo tem que ser decidido por uma autoridade X. Se a lei determina que seja essa autoridade X quem decida o recurso administrativo, não pode uma autoridade Y X delegar para a autoridade Y, porque essa incumbência foi dada pela lei como indelegável. 3. Matéria de uso exclusivo de um órgão ou de uma autoridade se a lei determinou como competência exclusiva de um órgão, de uma autoridade, a realização de uma determinada atividade, isso não vai poder ser delegado para outra pessoa, para outra autoridade, porque quis a lei que houvesse uma competência exclusiva a determinada autoridade. Esses três não podem ser alvo de delegação. Não podem. Ainda sobre competência, é importante que nós conhecemos que é possível, conheçamos que é possível que exista uh, o abuso... De poder e o consequente vício na competência. O abuso de poder se resume em quatro modalidades. Uma é vício na finalidade e todas as outras são vícios na competência do ato administrativo. Do mesmo jeito que eu digo que a competência tem que estar na lei, existem situações em que essa competência está viciada. Por exemplo, o sujeito não é o competente para agir e ele foi lá e agiu. Ele inventou que era competente, mas não é. Nesse momento, caberá, por parte do poder público, uma admoestação. O poder público tem que chegar para o cara e dizer: ei, tu tá agindo quando tu não deveria agir, tá agindo errado. Então, nós vamos abrir aqui um procedimento administrativo para derru derrubar essa ação. Então, vamos lá. Vamos entender aqui o abuso de poder e suas modalidades. Nós vamos ter o excesso de poder, excesso de poder. Nós vamos ter a função de fato. Função de fato, nós vamos ter a usurpação de função e nós vamos ter a omissão de poder. Omissão de poder. Isso aqui são vícios na competência do ato administrativo. De azul, eu vou colocar um vício na finalidade, que também é a modalidade do abuso de poder, que seria o desvio de poder. O desvio de finalidade desvio de poder ou desvio de finalidade professor o que é o excesso de poder Ela tá dizendo né é quando o cara ultrapassa dos limites que a lei deu para ele a lei disse que ele podia fazer x ele fez x elevado ao cubo foi além a lei disse que ele podia abrir uma sindicância ele abriu um pad que é muito mais grave do que a sindicância. A lei diz que ele podia punir com multa, ele puniu com demissão. Sempre que o camarada tiver por pela lei uma atribuição um X para realizar um ato administrativo e ultrapassado os limites impostos pela lei, eu digo que ele cometeu abuso de poder na modalidade excesso de poder, que é um vício na com competência do ato administrativo. Tirando o azul Todos os outros são vistos na competência. Todos os que estão aí de vermelho: função de fato, usurpação de função, omissão de poder e excesso de poder. A função de fato e é a usurpação de função muito se parecem. A diferença é que a usurpação de função você coloca outra pessoa que não é servidora para trabalhar no lugar que é seu, sendo que aquela pessoa assume um posto que sem nunca ter feito um concurso público na vida, por exemplo. A pessoa começa a trabalhar e agir como se fosse servidor público sem nunca ter sido aprovado no concurso ou ter sido nomeado para ser servidor. Nesse caso, eu digo que houve uma usurpação de função. A função de fato, perceba que é diferente. A pessoa ela foi legitimada para ocupar um cargo público. Ela está ocupando um cargo público, só que o cargo que ela está ocupando não é aquele para o qual ela passou no, na prova, não é aquele para o qual ela fez concurso. É muito simples. Se eu trocar por um exemplo aqui, eu tenho um técnico e um analista do tribunal. Aí o analista começa a fazer a, a função do técnico, começa a agir como se fosse técnico. Ou então o técnico começa a agir como se fosse analista. Naquele momento, eu não tenho usurpação de função. Eu tenho função de fato. É, seria desvio de função. Seria o desvio de função. No momento que um agente penitenciário começa a fazer o que um policial militar deve fazer, seria um desvio de função, é uma função de fato. A depender se aquilo foi esporádico ou não, pode dar um bucho muito maior para essa pessoa. Ou simplesmente a administração pode aproveitar aquele ato. É o fenômeno da convalidação. A administração pode chegar e aproveitar o ato administrativo que foi produzido. Demais, demais. Bastante mesmo. Verdade. Especificamente para a qual? Passou, né? Verdade. Rocha, doutora. Que é vício na finalidade, isso. O que é isso aqui? O, o, o... Os de vermelho são vícios na competência. Né? Então, esses aqui são vícios, são defeitos na competência do ato administrativo. Vícios na competência. Já esse aqui é um vício na finalidade que a gente ainda vai falar. Vício na finalidade. Vício na competência, vício na finalidade. Então, requisitos ou elementos do ato administrativo. CO, FI, FO, MOB, por enquanto nós estamos na competência do ato administrativo. E eu estou explicando isso aqui: ó. excesso de poder, função de fato, usurpação de função, omissão de poder. Omissão de poder, o nome já diz: é quando o cara recebeu competência para agir e ele simplesmente se omitiu. Se omitiu de fazer aquilo que deveria fazer. Então ele comete um, um abuso de poder, que é um vício na competência, justamente na modalidade o quê? Na modalidade omissão de poder. Omissão de poder. Essa é a competência do ato administrativo. Beleza? Então vamos lá. Sujeito do ato administrativo é um sujeito competente, sempre tem que estar na lei competência sempre é irrenunciável, mas pode ser objeto de avocação e de delegação. A avocação é quando o chefe toma para si as atividades de um subordinado. A delegação pode ser de chefe para chefe, de chefe para subordinado. É bom salientar aqui que a avocação, ela acontece por caráter de índole técnica, social ou econômica. Caráter de índole Técnica, social ou econômica. E tem que ser por prazo determinado. Ou seja, tanto a vocação quanto a delegação não podem ser infinitas. Elas vão ter cara acontecer de pra, com prazo temporário, determinado. Ninguém vai ter uma vocação. Imagina aí, o chefe pegando a atividade do subordinado e para sempre fazendo aquilo que pertence ao subordinado. Não, não pode ter isso. É provisória a atividade daquele chefe realizando a atividade do subordinado. Né? Então leva isso para a sua prova. A vocação e delegação vão ter caráter de índole técnica, econômica ou social, por prazo temporário. O artigo 13 da lei 9784/99, que estabelece o processo administrativo federal, diz que não poderão ser objeto de delegação a edição de um ato normativo, a decisão de um recurso administrativo e as matérias que sejam de uso exclusivo de um órgão ou de uma autoridade. É dema é dema não pode ser objeto de delegação. O Edema. Professor, e o abuso de poder, como é que funciona? Que é um vício. É um vício. Vício onde? Depende. Esses quatro de azul e de vermelho aqui vai ser vício na competência. No último de azul, vai ser vício na finalidade do ato administrativo. Professor, a competência é vinculada à discricionária? A competência é o que? Vinculada. vinculada. Por que, que eu digo que a competência é vinculada? Porque ela sempre deve estar na lei. A lei é quem vai dar o caminho das pedras para determinar quem é o sujeito competente para produzir o ato administrativo. Cheguemos então agora à finalidade. Finalidade do ato administrativo. Falamos da competência e agora vamos falar da finalidade. finalidade é a resposta à seguinte pergunta: para que foi feito esse ato? Todo ato que é produzido, ele tem uma finalidade. Competência seria o quê, professor? Então quem fez? Quem é a resposta à pergunta quem? Quem? Quem foi que praticou? Finalidade, para que foi que ele fez? Para que foi feito esse ato? Essa é a pergunta da finalidade. E a finalidade, a resposta é automática. Qual é? Interesse público. Finalidade do ato administrativo é essa, cara: Beneficiar o interesse da coletividade. Fazer com que a coletividade seja, seja tranquilizada, beneficiada, contemplada. Ex existe, então, um, um, um vício na finalidade, que é o desvio de poder ou desvio de finalidade. Desvio de poder ou desvio de finalidade. Bem aqui nós vemos, ó. Abuso de poder, tá que desvio de poder, desvio de finalidade, que é um vício na finalidade do ato administrativo. Professor, como é que acontece isso? O desvio de finalidade, ele acontece quando o agente deveria realizar um ato administrativo com o objetivo de beneficiar a coletividade, mas. O pratica visando aos próprios interesses. Aos próprios interesses. Então, veja bem: toda vida que o cara age querendo ter como finalidade os próprios interesses, ele comete desvio de poder ou desvio de finalidade. Então imagina um exemplo da doutrina, muito forte. Exemplo. Chefe de uma repartição pública, claro. Chefe de repartição. Não gosta de um servidor. E o remove. Para a repartição mais longínqua daquele Estado. Daquele Estado. Imagina aí: o chefe não gosta do servidor, não. Ele pega só para punir o cara. Tira o cara da, da, da comarca que ele se encontra, da repartição que ele se encontra. Ele sabe onde é que fica a repartição mais longínqua e ele joga o cara para essa repartição mais longínqua de todo o Estado. Naquele momento houve o quê? Um desvio de poder ou desvio de finalidade. Não confundamos, então, o excesso de poder com o desvio de poder. ó, ó o excesso de poder aqui, ó. Excesso de poder é um vício na competência, mesmo sendo uma modalidade do gênero abuso de poder. Excesso de poder, espécie do gênero abuso de poder, mas é um vício na competência. Já o desvio de poder é um vício na finalidade do ato administrativo. Tanto posso chamar desvio de poder, como posso chamar de desvio de finalidade. Próximo. Requisito ou elemento é a forma. Forma é o pressuposto, é o pressuposto de fato e direito que faz com que o ato administrativo seja produzido faz com que o ato administrativo seja produzido. Regra é que a forma seja escrita, escrita. Mas é possível que haja na forma verbal na forma de sons, na forma de imagens. É a exteriorização. Opa, eu botei o conceito de objeto. Forma não. Vamos fazer o seguinte: É mais fácil, né? Apesar de que o exemplo. Vamos trocar aqui. Deixa eu botar logo o conceito de objeto. Isso aqui é o exemplo de objeto licença aqui é objeto aliás aqui é o motivo objeto não motivo meu deus motivo vamos voltando aqui na forma que é o que interessa para esse momento forma forma é a exteriorização agora vai exteriorização do ato administrativo no Cenário do direito administrativo. Ou seja, como ele ficará conhecido? Essa é a pergunta. Pronto. Como é que ele vai ficar conhecido? Aí eu pergunto: na forma verbal? Pode também, regra. Regra, aí entra. Regra é que seja escrito. Regra é que seja escrito. Mas tem exceções? Tem. Quais? Ele pode ser verbal, ele pode ser por imagens, pode ser em sons, e aí vai. Então qual é a regra? É que toda a formatação do ato administrativo seja por escrito. Mas nada impede que ele seja, excepcionalmente, por sons, por imagens. Semáforo do trânsito, quando o sinal está vermelho, ali é um ato administrativo manifestado. E a forma dele é por imagem. Placa de trânsito, é, cortado. Estacionamento proibido. Pronto, ali é uma imagem que diz respeito a uma forma de um ato administrativo. Forma. Então é possível que eu tenha várias caracterizações e demonstrações de um ato administrativo. Coloquei o um motivo aqui, até interessante para já fazer um paralelo. Existe a teoria da motivação. Deixa eu falar logo dela aqui. Motivação. Motivação. A motivação é o conjunto de motivos que fez ou que fizeram, casos motivos, com que o agente público realizasse um ato administrativo. Realizasse um ato administrativo. Motivação. É o conjunto de motivos que fizeram com que o agente público realizasse um ato administrativo. As provas vão perguntar de, de ti o seguinte. Onde é que a motivação mora? Ela mora onde? Ela mora na forma ou mora no motivo? Hein? Na forma. Certo? Porque esse conjunto de motivos que fazem com que o agente público realizasse um ato administrativo ele vai ser exposto por escrito, ou vai ser exposto verbalmente, ou vai ser exposto por meio de imagens, slides, eu não sei. Mas ele vai estar exteriorizado. E por estar exteriorizado, eu posso garantir aos senhores que a motivação está contida no elemento forma, já o motivo, motivo do ato administrativo está aparecendo aí. Esse aí é o melhor conceito para que nós vislumbremos o que é motivo. Motivo é o pressuposto de fato e de direito que faz, por, faz com que o ato administrativo seja produzido é o porquê do ato administrativo. O porquê. Tudo não tem um porquê. Se tudo tem um porquê, um porquê, o porquê do ato administrativo vai ser justamente aí o quê? O motivo do ato. Motivo do ato administrativo. Então, o que é o motivo? É o porquê que esse ato administrativo está sendo produzido. O que é a motivação? É o conjunto de motivos. Cuidado, a motivação não mora dentro do motivo. A motivação mora dentro da forma. Quando a gente fala de motivo e algo que possa morar dentro do motivo, eu vou falar disso aqui: ó. teoria. Dos motivos determinantes. Teoria dos motivos determinantes. Que é a teoria dos motivos determinantes? O que é que nos aduz a teoria dos motivos determinantes? De acordo com essa teoria dos motivos determinantes, se eu estou diante de atos discricionários, como, por exemplo, os atos de nomeação A de Newton, de livre nomeação e de livre exoneração, a autoridade competente não precisa, isso mesmo, declarar. Os motivos justos para suas ações, mas se o fizer, tem a obrigação de quê? De cumprir. Como assim, professor? Não estou entendendo nada. É porque existem atos discricionários. Existem atos em que a autoridade competente vai poder escolher entre fazer de um jeito ou de outro e vai poder escolher sobre a melhor maneira para tomar atividade, atitude e poderá fazer algo sem precisar se explicar. Isso acontece nos atos de cargos ad nutum, que são os cargos de livre nomeação e livre exoneração. A autoridade competente, por exemplo. O cara é prefeito. Ele nomeia hoje um, um comissionado e amanhã ele pode tirar esse comissionado? Não pode. Porque não é de livre nomeação e livre exoneração? Pois é. Quando ele nomeou, beleza. Quando ele tirou, ele chamou o cara para uma conversa, colocou numa portaria ou colocou num despacho a seguinte mensagem: "Eu tô te tirando em razão de contenção de gastos, prestação". Ninguém tá sem, ninguém está com dinheiro aqui. Situação tá apertada, a situação está apertada na prefeitura e eu tô tirando porque eu tenho que economizar dinheiro. Dois dias se passaram e o cara colocou outra pessoa no lugar daquela que tirou, alegando contenção de gasto. Será que realmente ele estava querendo conter gastos? Ele mentiu sobre aquela alegativa ou não? O que é que caberia para o cara que foi exonerado? O retorno ao cargo. Sabia disso? Ele poderia retornar ao cargo. Por quê? Porque o que foi dito como justificativa prescindível, diga-se de passagem, não precisava daquela justificativa, não precisava ter dito os motivos, mas como ele caiu na besteira de motivar o que não precisava motivar, porque existe exceção para motivação, regra, todos os atos administrativos devem ser motivados, tem exceção, aqui ó, os cargos ad são exemplos de cargos que não precisam ser motivados, no momento que é feita motivação diante de um cargo ad nutum o cara fica preso pela palavra. E ele vai cair onde? Ele vai cair onde? Na chamada o quê? Na chamada teoria dos motivos determinantes. Ele vai cair na teoria dos motivos determinantes. Certo? Então não precisava ficar dizendo os motivos, não. Não precisava. Se disse os motivos, ficou preso a teoria dos motivos determinantes. Professor, estou entendendo. Beleza. Mas me diga uma coisa: qual seria o vício na, no motivo? Vício no motivo. O vício na forma é muito simples de se observar, né? A forma deveria vir por escrita e, de repente, ela veio verbal. Por exemplo. Chegou uma forma, uma multa de trânsito na sua casa. Chegou lá dizendo que você estava na Avenida Guanambi, Fortaleza. E não tem hora, não tem local exato, não se sabe qual foi o motivo, se foi excesso de velocidade e tudo mais. Eu posso dizer que está padecendo de vício na forma. Sim. Padece de vício na forma. Porque a forma deve ser completa. A forma deve apresentar toda a estratégia de identificação exigida pela lei. Muito bem. Competência, finalidade, forma, motivo e faltou um, que é o objeto. O objeto é o conteúdo jurídico. Do ato Administrativo. Ou seja, como ele ficará conhecido. Como é que ele vai ficar conhecido? Ele pode ficar conhecido como demissão, pode ficar conhecido como sendo uma exoneração. Pode ficar conhecido como sendo uma sindicância. Pai, tanto objeto que tem. Objeto é como ele ficou conhecido. O cara acabou de passar a caneta no outro ali, ó, por excesso de velocidade. Qual é o objeto? Multa. É saber identificar. O cara deu um murro no chefe, em subordinação grave em serviço. Abriram um pad contra ele e a, o objeto foi o quê? Demissão. Objeto é o conteúdo, é o que foi, o que foi que aconteceu? Foi uma demissão, foi uma multa, foi uma exoneração, foi uma nomeação. Aí vai. Competência, finalidade, forma, motivo e objeto. Cuidado, motivação não mora dentro do motivo. Motivação mora dentro da forma. O que mora dentro do motivo é o quê? Teoria dos motivos determinantes. Teoria dos motivos determinantes. Certo? Tem sempre um exemplozinho que a gente dá todas as aulas, que é de um policial rodoviário federal, que observa um carro, uma via de 60 km por hora, que está a 120 km por hora. Ele resolve, visando a punir e educar esse camarada, aplicar por escrito, aplicar por escrito uma multa no valor de 169 reais E aí a gente dá nome de acordo com os elementos ou requisitos do ato administrativo. A gente dá nome os bois aqui, ó. quer ver? Quer ver esse PRF? Eu posso dizer que é o que aqui? É a competência. Aqui no meu exemplo, o PRF é a competência do ato administrativo. É o sujeito. É quem pode praticar o ato administrativo. Quem tem um cunhão para realizar a atitude administrativa. Está numa via de 60 a 120 km por hora é o que é o um motivo. Multar uma pessoa que está numa via de 60 a 120 km por hora é o um motivo. Aí vem punir, e educar uma pessoa. É o que é a finalidade é onde eu quero chegar praticando aquele ato administrativo ou é o fim que eu quero. O fim é o interesse público. Então não multo uma pessoa para mexer no bolso dela não. Eu mexo no bolso dela, multando-a com o intuito de que ela não reverbere, de que ela não reconstruísse novamente, que ela não reitere nessa conduta ilícita perante a, a sistemática de trânsito. Nesse exemplo, ser por escrita é o quê? é a forma. E a multa seria o quê? O objeto. O objeto. Então aí está, Polícia Rodoviária Federal. Observa que numa via de 60 km por hora o cara está a 120 km por hora. Visão da punia do aplica por escrito uma multa de R$ 169,00. Aí está competência, finalidade, forma, está aí o motivo e está aí o objeto do ato administrativo. Muito bem. Força que dá certo, força que dá certo. Esses foram os requisitos do ato administrativo. Dúvida? Dúvida alguém? Requisitos ou elementos? Só não confunde, tá? Atributo é diferente de requisito. Fica esperto nos quadrantes aí, nos conceitos. Quando eu perguntar o que é forma, tem que saber o que é objeto, o que é conteúdo, o que é desvio de função. Não confundir com os atributos, né? os vícios na competência, vício na finalidade, vício na forma. Tem vício em tudo aí. tem São viçosos, né? Viçosos. Viciados, viciados, viciados. Vamos lá. Vamos estudar a extinção. Como de praxe eu deixo espécies e classificação para a aula 2. E a gente resolve uma porrada de questões na aula 3 sobre atos. Depois a gente avança no conteúdo com poderes. aí vai. É, extinção dos atos administrativos. Agora a nossa ideia é acabar com o ato administrativo. O ato administrativo ele pode ser acabado de quatro formas: que é caducidade, cassação, anulação e revogação. Nós costumamos dar ênfase principalmente à anulação e revogação, que é o que pipoca nos concursos públicos. Mas antes, leitura obrigatória. Súmula 473, 3, 4,6. Do Supremo. Súmula 473 e 346 do Supremo Tribunal Federal. Em síntese, o que é que essas duas súmulas dizem? Ó, em síntese, essas duas súmulas dizem o seguinte: abre aspas. A administração pública pode anular seus atos, anular seus atos. Quando eivados de vícios que os tornem ilegais ou revogá-los por motivo de conveniência mais oportunidade respeitados os direitos adquiridos respeitados os direitos adquiridos essa súmula aqui é a junção das duas né basicamente isso o que, é que você precisa fazer Vou ligar as palavras-chaves anular, a administração só pode se tiver vícios que os tornem ilegais. Já deu para conectar a anulação com ilegalidade. Ou revogá-los por motivo de conveniência e oportunidade. Nesse caso da revogação, respeitados os direitos adquiridos. Logo, já deu para fazer isso aqui, ó. Já deu para nós entendermos disso, petão. Que a anulação não se confunde com a revogação. Sendo que a anulação é quando eu tenho um ato ilegal. E a revogação é quando eu tenho um ato legal, só que com o passar do tempo se tornou inconveniente e inoportuno. Não é interessante mais que aquele ato ganhe. Guarida, efetividade. Aí eu digo o quê? Eu digo que ele foi inconveniente ou inoportuno. Então, o ato administrativo, ele pode nascer lícito, ele pode estar nascendo legal, dentro da lei, bonitinho. Só que, com o passar do tempo, ele se tornou inconveniente, inoportuno. Vamos estudar os dois aqui, separado. Vamos botar de um lado: anulação e vamos jogar do outro lado a revogação anulação versus revogação Se é anulação, eu digo que o ato nasceu o quê? ilegal Já que na revogação, o ato nasceu o quê? legal só que aqui ele foi se tornando com o tempo o quê? Inconveniente ou inoportuno. Pode ser os dois? Pode. Ou seja, ilegal ele não é, agora está super inconveniente ou inoportuno mantê-lo. Então não é caso de anulação, é caso de revogação. Professor, quem é que pode anular um ato administrativo? a administração pública pode? Pode. Nós estudamos analisando as, as súmulas 473 e 346. A administração pode anular seus atos ilegais. Mas a o judiciário, o poder judiciário, ele também vai poder anular um ato administrativo. Então, tanto a administração pode anular como o juiz pode anular. Já na revogação, só a administração pública vai poder anular um ato administrativo. Só a administração pública vai poder anular um ato administrativo. Aliás, vai poder revogar né, um ato administrativo. Judiciário, judiciário, você tem que entender. Ele aprecia o pedido de análise de legalidade. Como assim, professor? Legalidade de quê? Da revogação. O juiz não pode, como função típica que tem, revogar um ato administrativo, porque aqui existe o chamado mérito administrativo, que é o vislumbramento técnico administrativo realizado unicamente pela administração. É papel da administração revogar. O juiz não cabe a ele se intrometer na revogação. O professor, mas ele não pode abrir um concurso público? Sim, mas quando ele abre um concurso, ele não está na função típica dele, rapaz. Ele age como a administração pública. E não já está aqui que a administração vai poder revogar? Professor, e essa apreciação da legalidade? A legalidade de quê? Legalidade da revogação. Professor, imaginar que um prefeito arbitrariamente alegou inconveniência e inoportunidade, porque isso é importante. Enquanto na anulação eu tenho um ato vinculado, na revogação eu tenho um ato que discricionário. Então olha o prefeito. O prefeito pegou um concurso, de uma cidade, disse, inventou lá que tinha sido inconveniente a realização daquele edital. até, até então tudo bem. Só que conseguiu provar-se pelo Ministério Público que não era inconveniente, pelo contrário, era estritamente necessário aquele concurso. O Ministério Público apresenta denúncia perante o Judiciário, o que é que o Judiciário vai fazer com aquela revogação? Ele vai anular a revogação. É possível, então, que o Judiciário anule uma revogação. Perceba que ele não revogou, ele anulou, porque ele fez o que ele pode fazer como Poder Judiciário em sua função típica. Mas ele não, ele não revogou nem a pau. Então, o Judiciário aprecia o pedido. Pedido de quem? Do advogado da parte, pedido de quem? Do Ministério Público, a fim de analisar a legalidade do ato. Juiz aprecia a legalidade da revogação, mas não revoga, não. O professor, me diga uma coisa: beleza, mas existem direitos adquiridos na anulação? Não, regra: não existem direitos adquiridos. Tem exceção? Tem exceção? Quem é a exceção? Terceiros de boa fé. Não existe direito adquirido. Porque, porque, veja bem, o ato não nasceu ilegal? Ninguém pode ter direito adquirido por um ato que nasceu ilegal. Só que você tem que entender que eu posso fazer um ato administrativo ilegal e ele trazer consequências erga omnes. O que é isso? Que se estende para as outras pessoas. São situações que se estendem para outras pessoas. Erga omnes, para todos. Por exemplo, aquilo que eu produzi pode até beneficiar outras pessoas. O professor me deu um exemplo. Pronto, esse cara aí. Se pintou, trabalhou um tempo no INSS, deu informações, passou até umas imagens lá, ele atendendo. Sabia tudo ou não, de lá, do trabalho? De repente, era um bom servidor ou não? Sim. Estudo certinho, ah, concedeu benefício, deu informação, marcou perícia. Fez a porra toda. Lá dentro do INSS imaginar que ele tenha concedido cinco aposentadorias dentro dos preceitos legais, dentro das regras legais, obedecendo aos preceitos das perícias médicas que foram feitas. Esses atos serão anulados? Não. Ele beneficiou terceiros de boa-fé. Ele beneficiou terceiros de boa-fé. Então, nesse caso, se o ato administrativo foi produzido beneficiando terceiros de boa-fé, ele não vai ser o quê? Ele não vai ser o quê? Anulado. Eu darei, eu darei privilégio, darei existência aos direitos adquiridos. Erga omnes para todos. É. Existem atos com efeitos erga homens ou seja que espalham-se para todas as pessoas se eles se espalharam para todas as pessoas e, e claro, claro né se beneficiou isso é que é importante falar se beneficiou a todas as pessoas não tem para que dizer que haverá de forma alguma ali nenhuma espécie de que? de anulação tá beneficiando terceiro de boa fé? vai deixa rolar Sensacional e show de bola. Não posso prejudicar os terceiros de boa-fé. Vocês estão entendendo ou não? Ato nação ilegal, anulação. A administração pública e judiciário podem anular. Ato vinculado, eu falo da anulação. Não existe direito adquirido, exceto para terceiros de boa-fé. Existem atos com efeitos erga omnes que se estendem para todos. E os terceiros de boa-fé, que nesse efeito sejam apreciados. Eles não poderão ser prejudicados. Os efeitos jurídicos aqui, eles são retroativos. O que são efeitos retroativos? São os efeitos ex-tunc. Volta atrás. Efeitos retroativos são aqueles que retornam, retroagem, voltam atrás, fazendo com que qualquer merda que tenha acontecido para trás seja desfeita. Vocês estão entendendo? Por isso que os efeitos são ex-ex-tunc. TUMC, volta para trás. Tunque. Se nós traçarmos um paralelo agora, nós vamos ver uma coisa. Na revogação, o ato nasceu legal, com o passar do tempo se tornou inconveniente ou inoportuno. Só a administração pública pode. O judiciário só pode apreciar o pedido de análise da legalidade. É discricionário. Tem direito adquirido? Sim existem direitos adquiridos e os efeitos aqui produzidos são efeitos o que prospectivos ex nunc ou seja não retroagem segue em frente é daqui para frente são efeitos chamados de efeitos prospectivos prospectivos daqui para frente aí eu tenho o que revogação pronto anulação versus revogação na anulação ato nas legal revogação ato nas legal a anulação, a administração pública pode, o judiciário pode. Na revogação, só a administração pública pode. Não existe direito adquirido em regra na anulação. Existe direito adquirido em regra na revogação. Aqui é quando for vinculado, por aqui é quando for discricionário. Os efeitos daqui são ex-nunc, pois os efeitos daqui são ex-nunc. Guardou as informações? Anulação versus revogação. Vamos ver se há possibilidade de acerto. e algumas aqui Tragam ainda esse material na aula 2, e vocês vão ser recebidos outro material da aula 3. Aí eu quero pegar 100 questões, só de atos, para a gente resolver assim com muita cautela, comentar uma a uma. E vamos embora. Primeira questão: dá para resolver de boa. A administração pública pode revogar um ato próprio discricionário, ainda que perfeitamente legal, simplesmente pelo fato de não mais o considerar conveniente ou oportuno. Certo ou errado? Certo ou errado? Certo. Perfeito. Vai para a questão de número 4. A imperatividade do ato administrativo prevê que a administração pública, para executar suas decisões, não necessita submeter sua pretensão ao Poder Judiciário, certo ou errado? Errado. Professor, mas você não falou isso? Não falei. Mas não foi para a imperatividade, não, que eu falei isso. Foi para qual? Auto-executoriedade. Está no seu caderno, viu? Qual foi o atributo que eu falei que você não precisa de forma alguma do Poder Judiciário podendo executar o ato? Não foi a auto-executoriedade? Que justamente eu falei que se subdivide em executoriedade e exigibilidade? Questãozinha está errada. Questão de número 5. A administração pública deve anular. Seus próprios atos quando eivados de vícios de legalidade. Respeitados os direitos adquiridos, certo ou errado? Certo ou errado? Olha aí, a administração pública deve anular seus próprios atos quando evados de vício de legalidade. Respeitados os direitos adquiridos. O que, é que vocês acham? Qual é o comentário pertinente? O vício, de, vício de legalidade é ilegalidade. É uma legalidade defeituosa. É uma legalidade defeituosa. Se é uma legalidade defeituosa, é uma ilegalidade. Tá certo, pessoal. Professor, mas essa parte final respeitados os direitos adquiridos. Os direitos adquiridos de terceiros de boa fé não podem ser respeitados. Então, ele colocou de maneira vulga, genérica. É possível que se respeite. como se você dissesse, é possível, sendo possível, respeito a direitos adquiridos. Se você dissesse, sempre respeitados os direitos adquiridos daqueles que produziram o ato em lista. Aí, estaria errado. Mas geral, genérico. Respeitados, eventualmente, os direitos adquiridos. A questão está certa. Questão de número 6. A competência do sujeito é requisito de validade de um ato administrativo. E, em princípio, é irrenunciável Porém sua irrenunciabilidade deverá ser afastada em razão de delegação ou avocação de competências legalmente admitidas. Certo ou errado? Por partes. A competência do sujeito é um requisito de validade do ato. Sim. Se não tiver sujeito competente, eu não posso falar num ato lindo, puro perante o direito. E em princípio é irrenunciável a competência? Sim. Porém sua irrenunciabilidade poderá ser afastada. Essa daqui é interessante, né? Eu afasto a irrenunciabilidade no caso de uma delegação e de uma vocação? Afasto. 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 Afasto sim. É afastada a irrenunciabilidade. Porque eu configuro uma eficiência na administração pública passando a minha atividade para outra pessoa. A questão está perfeita. Certíssima. Certa mesmo. Sete. Sétima questão. Quando há desvio de poder por autoridade administrativa para atingir um fim diverso daquele previsto pela lei, o Poder Judiciário poderá revogar o ato administrativo. Em razão do mau uso da discricionariedade. De novo, quando há desvio de poder, lembra que o desvio de poder é a mesma coisa do desvio de finalidade. Por, uh, por autoridade administrativa para atingir um fim diverso daquele previsto pela lei, o Poder Judiciário poderá revogar o ato administrativo em razão do mau uso da discricionariedade. Pessoal, se houve abuso de poder na modalidade desvio de finalidade, o Judiciário pode entrar em cena? Pode sim, anulando. Tu acha que um desvio de finalidade é contra ou a favor da lei? Um desvio de finalidade é contra ou a favor da lei, senhores? Se é contra a lei, é o quê? Ilegal. Se é ilegal, vai ser o quê? Só é buscar o caminho das pedras que você encontra a resposta. E pensando por blocos. Não, mas se desvio de finalidade é algo certo, legal, ou não. Mas se não é legal, é ilegal, meu brother. Se não é legal, é ilegal. E se é ilegal, tem que ser o quê? Anulado. Tem que ser anulado. Entendeu? Questão 7, então tu marcaria o quê? Errado. 8. O ato administrativo praticado com desvio de finalidade pode ser convalidado pela administração pública, desde que não haja lesão ao interesse público nem prejuízo a terceiros. Tá errado, né, pessoal? Oh, oh. Qual é o único tipo de abuso de poder que eu posso convalidar? A forma nem é abuso de poder, não. Pessoal. De abuso de poder. Função, função, de fato. função de fato. Perfeito. Anote aí. A única, a única modalidade de abuso de poder. Que a gente pode convalidar, o que é convalidar é tá A única modalidade de abuso de poder que eu posso aproveitar, convalidar, vai ser a função de fato. Quais são as outras? Omissão, eu posso convalidar? Não. Desvio de finalidade, eu posso aproveitar? Não. Usurpação de função? Não. Excesso de poder? Não. Lembrando que são cinco. Quatro são espécies de vícios na competência. E uma é espécie de vício na finalidade. Só tem cinco modalidades de abuso de poder. A única que eu posso aproveitar é a função de fato. Professor, nem lembro mais qual é a função de fato. Se eu boto um agente penitenciário para, aliás, um policial militar para ficar dentro da cadeia vigiando preso, é função dele? Houve uma função de fato ali? Sim, eu posso aproveitar o ato que ele produziu. Posso. Se tivesse um terceiro que nem é servidor, agindo como se fosse agente penitenciário lá dentro, eu poderia aproveitar os atos dele? Não. Porque o que houve aí é o quê? Usurpação de função. Vocês entenderam ou não? Falamos de quê? Conceito, fato, ato, silêncio, discricionalidade, vinculação, atributos, requisitos ou elementos, extinção dos atos administrativos. Próxima aula: espécies e classificação. Não. Se o silêncio não estiver em lei, simplesmente nós tivemos um ato sem eficácia para o direito. Ele nem vai acontecer. Se tiver na lei, é porque a administração não quis, não foi omissão. Ela pode calar e dizer: eu não quero. É? Omissão é quando eu deveria agir ou não agir. A lei diz: haja, e eu não agi. Aí é a omissão. Tudo tem que estar na lei. Certo? Valeu. Para todos, uma um excelente semana. Amanhã nós estaremos aqui com o direito constitucional, se Deus quiser. Valeu, tchau, tchau.